Boa tarde, família. Boa noite, né? Hoje eu resolvi aparecer, atendendo o pedido da Silvia. Resolvi aparecer um pouquinho aqui e aproveitar e mostrar pra vocês o meu cantinho. Esse que é o cantinho, estúdio 2, né? Geralmente eu faço os vídeos no estúdio 1. Hoje eu vim pro estúdio 2 porque fica mais tranquilo de fazer nossos trabalhos. Família, eu quero convidar vocês a participar dessa live de hoje. Vai ser uma live bem bacana. Vou estar pintando esse pano de prato lindo aqui com vocês, que a dona Edileuza mandou pra mim de presente. Espero que vocês gostem dessa aula de hoje. Vai ser uma live bem descontraída, poder conversar bastante, interagir bastante com vocês, tirando dúvida. E com certeza vai ser um trabalho bacana. Fica comigo aqui até no finalzinho da live e conto hoje com 300 likes novamente. Meu filho sempre perde menos, né, Luiz Carlos? Eu sempre peço menos. Mas eu gosto de muito like. Eu preciso de muito likes de vocês. Falou? Deixa seu like aí, viu? Silvia, apareci porque você pediu e pra vocês, meus seguidores, com todo carinho. Vem comigo pro meu cantinho aqui então, pra gente começar então a nossa aula de hoje, né? Show de bola. Muito bem. Boa tarde, Luiz Carlos. Boa tarde, pessoal. Pode colocar aqui a câmera aqui. Uhum. Pode. Aproveitando, eu preciso, pode dar uma boa tarde. Minha gata tá segurando a câmera pra mim ali. Já vai pegar? Vai pegar aí, fazendo favor? Muito bem. Vou apresentar pra vocês já aqui o material que eu vou estar utilizando nesse trabalho de hoje. Um trabalho bem tranquilo, bem sossegado mesmo. Eu tenho certeza que vocês vão gostar dessa aula de hoje. Vai ser uma aula tranquila, uma aula bem conversadinha. Espero que vocês sintam-se felizes nessa aula de hoje. Uma tarde pra gente, assim, matar mesmo a nossa saudade, né? Isso aí. Deixa eu me localizar aqui, então. Aqui eu tenho as tintas que eu vou estar utilizando aqui hoje. Vou apresentar pra vocês cerâmica, verde oliva, laranja, amarelo ouro, branco, rosa chá, verde pântano, verde pinheiro, siena natural, amarelo limão, sépia, azul caribe e branco. Eu falei branco aqui, mas isso aqui não é branco não, isso aqui é erva doce, tá? Só pra gente identificar melhor as nossas cores aqui. Vocês pediram tanto minha esposa fazer uma participação da live hoje, né, Aparecida? Fala alguma coisa aí com esse povo. Boa noite para vocês, desejo que tenham uma boa participação e que Deus possa estar protegendo e guardando a cada um. E já aproveitando também, né, quero desejar um Feliz Natal a cada um de vocês e também que 2022 seja cheio de muitas realizações e muita pintura, né, muita arte para cada um de nós. Com certeza, a vida, afinal de contas, é uma arte, né, Aparecida? Então a gente tem que estar sempre fazendo arte. O artesanato é muito bom, né? O artesanato tira as pessoas da ansiedade. Eu, como sou um pouquinho ansioso, eu estou aqui hoje meio trêmulo já, porque é muita emoção, porque a gente tá sempre assim, nessa ansiedade, o que que vai sair em uma live ao vivo? A gente preocupa um pouquinho com a iluminação para vocês, com o áudio, com as imagens, então a gente tá sempre preocupado e a preocupação traz um pouco de ansiedade. Aqui eu preparei essa fita crepe pra gente isolar essa parte aqui, ó, dessas cianinhas aqui, pra gente não sujar ela, né? Então eu vou colocar aqui só pra marcar aqui assim por cima, assim, ó, só pra proteger mesmo aqui o nosso barradinho. Esse pano de copo que eu ganhei da Edileuza, lá da família dos membros, aí eu resolvi combinar aqui com esses girassóis. E os girassóis no final do ano traz luz, né? Ele é uma planta que reflete muita luz. Então eu quis trazer para vocês hoje aqui esse trabalho bem bacana com vocês. Eu vou iniciar pelo nosso fundo aqui, porque essa parte que vai ser com os tons mais escurecidos. Então a gente vai fazer os tons mais escuros aqui e sair com os tons mais claros ao em volta dessas flores. E esse projeto vou disponibilizar para vocês, da família dos membros. E vou disponibilizar também no Facebook Roberto Ferreira Artes Plásticas. Lá vocês vão encontrar todos os meus riscos, com certeza. Tem pessoas falando assim, ah, Roberto, eu quero guardar um dinheirinho para comprar suas apostilas final de ano. Todo vídeo que eu faço, eu falo, gente, eu não vendo apostila. Meus riscos são presentes para vocês, só vocês baixar aí, ó. Só entrar lá, vocês conseguem pegar esses riscos para vocês. São todos gratuitos e eu faço com todo carinho, tá? Mas antes de iniciar aqui, minha esposa me lembrou que minha esposa é muito religiosa. Essa mulher reza com a beleza. Então vamos pedir a benção do Papai do Céu para as minhas mãos. Que ele venha abençoando as minhas mãos. Abençoando as mãos de vocês aí. Abençoando a minha casa, a casa de vocês. Prepare a casa de vocês agora. Abra o coração de vocês para receber uma visita especial que está chegando aí. Jesus na vida de vocês. A
aqui também no meu cantinho, que ele possa permanecer com nós, tá bom? Amém. Muito bem, então, vamos lá. Vamos trabalhar essas regiões mais escurecidas, então. Vou entrar com o pântano aqui, ó. O pântano, porque eu quero esse aqui mais escuro. Então, vamos lá, é muita coisa para fazer aqui. Enquanto isso, o Luiz Carlos vai dar também para vocês. Desejar uma boa tarde para todos. Boa tarde, pessoal. Boa tarde para Gisele Barros, Sirlene Soares, Eurípides Pereira. Você pode ler um por um que eu também mando boa tarde. Gisele Barros, boa tarde. Viviane Dias. Boa tarde, Viviane. Boa tarde, Cidinha. Boa tarde, Maria Aparecida. Boa tarde. Deixa eu tirar esse aqui, que esse aqui tá meio soltinho. Vou colocar do ladinho aqui. Vou colocar aqui. Leila Cristina, aqui. Boa tarde. Oi, Leila Cristina, do Remanso Bahia. Boa tarde pra você. Obrigado, viu, Leila, por você estar aí comigo. Que bom que você está aqui comigo. Maísa Assunção. Boa tarde, Maísa. Boa tarde, Maria Rosilene. Oi, Maria Rosilene. Boa tarde pra você. Obrigado, viu, por você estar aqui comigo. Berenice Silva. Berenice Silva, boa tarde pra você. Obrigado. Aparecida Santos. Aparecida Santos, boa tarde pra você e pra todos os seus familiares. Odete Barros. Odete Barros. Boa tarde, Odete. Obrigado, viu? Aqui eu tô entrando um pouquinho do verde oliva, tá vendo? Pra não ficar tão escurecido. Então eu tô colocando um pouquinho desse verde oliva nessa extremidade aqui, ó. Essas partes são mais escuras mesmo, tá? Eu entrei com pântano e com um pouquinho de oliva aqui. Pode continuar, Luiz Carlos. Odete Barros. Novamente, Odete. Já falei. Já. Odete Barros. Margarida Moleta. Boa tarde, lá do Paraná. Boa tarde, Margarida do Paraná e todos aí da cidade de Paraná. Uma boa tarde para vocês. Sandra Rodrigues. Sandra Rodrigues. Boa tarde, Sandra. Deus abençoe você também. É legal que vocês falam também da cidade que vocês são, porque aí a gente pode mandar um boa tarde, uma boa noite para vocês aí, tá? E aproveita e vai assim já compartilhando nossos vídeos aí na cidade de vocês. Nós queremos chegar em 200 mil, tá? E nós vamos chegar com a sua ajuda, nós vamos chegar, porque Deus quer. E quando Deus quer, tudo acontece, né? De maneira bem simples, bem tranquila mesmo. Vai compartilhando na sua cidade aí, para essa nossa live bater recorde de visualizações, de like e também de compartilhamentos. Rosiane Rocha, boa tarde. Oi, Rosiane, boa tarde para você, viu? Obrigado por estar aqui comigo, estar aqui com a gente nessa tarde. Passa uma tarde assim, tranquila aqui pintando, né? Muito legal isso. Ela falou que quando começou a live estava pintando um girassol. Ela estava pintando? Que legal! Coincidência, né? Eu também vou pintar girassóis aqui hoje, de um jeito bem simples para vocês entenderem. E para os iniciantes, né, que estão chegando agora, porque tem muitas pessoas chegando agora que ainda não tá com aquela coordenação motora tão boa, a gente vai fazer uma aula bem tranquila, bem simples, pinceladas bem gestuais mesmo aqui para vocês nessa live de hoje, tá bom? Que bom que você estava pintando girassóis. Muito bem, Deus abençoe. Rosileia, lá de Alegre, Espírito Santo. Rosileia de Alegre, Espírito Santo. Alegre, né? Uma cidade, deve ser uma cidade bem feliz, porque o nome já diz tudo, né? Alegre do Espírito Santo. Muito legal isso aí. Compartilhe nossos vídeos aí, viu, minha filha? Pra gente poder crescer juntos aqui, vai ser muito bom. Muito bom mesmo. Tereza Artes, boa noite. Tereza. Lá de São Paulo. Tereza Artes, São Paulo. Feliz Natal pra você, Tereza. Que legal. Que legal. Maria Aparecida de Vertentes. Maria Aparecida de Pernambuco, Vertentes. É longe, né, gente? É longe, meu Deus. Pra todos de Pernambuco aí, pra sua família. Deus abençoe a todos, Feliz Natal. A gente já inicia realmente desejando Feliz Natal mesmo, porque nós estamos quase chegando em Natal já, né, gente? Então aproveitar a oportunidade hoje, desejar Feliz Natal para todos e pedir sim que esse Natal seja um Natal bem abençoado, que as pessoas realmente saibam o que é realmente o espírito de Natal, né? O espírito de Natal não é para você ganhar presente, é para você se fazer presente na vida das pessoas. Se faça presente com um gesto de carinho, um gesto de amor. Se você preferir, dê uma lembrancinha também. É também um gesto de amor, um gesto de carinho. Mas a vida é assim, que nós possamos ser e fazer os outros felizes também. Aqui eu já joguei esse fundo bem escurecido, né? Então eu não quero ele muito mais escuro do que esse nessa região aqui não, ó. Viu o que eu fiz aqui? Vamos entrar agora com a tonalidade mais suave agora, saindo um pouquinho pra fora.
deixa eu separar pra cá. Vamos trabalhar com esses dois tons, rosa chá e o azul caribe, tá? São tons mais suaves mesmo. Mas aqui eu vou ter que colocar um pouquinho desse preto, hein? Eu tô percebendo que essa parte aqui também tá bem por baixo de todo mundo aqui, ó. Então vamos escurecer aqui também. Vocês vão receber esse risco na casa de vocês, tá? É um risco bem grandão, ele é bem legal para pano de prato, vocês podem fazer que vai ficar muito bonito. Se quiserem também, pode até fazer em uma tela, tá? Girassóis em tela fica muito bonito também, as pessoas gostam muito. É uma flor bem bonita mesmo, né? Ela bem assim, eu acho o girassol uma flor bem elegante, tá? Muito bonita. A câmera tá balançando um pouquinho, não atrapalha a imagem não, né? Eu espero que não. Espero que não atrapalhe, não. Muito bem, vamos fazer o seguinte. Vou pegar esse tonzinho aqui, ó. Esse azul. Tirei, peguei no meu pituá mesmo. Vou puxar esse pratinho pra cá. Vou bater um pouquinho pra entrar um pouquinho nas cerdas dele, ó. Entrei um pouquinho. Então agora eu vou sair aqui, ó. Esses movimentos assim, ó. Só pra gente ganhar uma segunda tonalidade aqui, tá? Ó. Pra não ficar aquele fundo muito lavado, né? Então vamos lá. Você viu que eu dei até uma apagadinha no pântano? Normal isso acontecer, tá? Faça isso, que dá certinho. Vamos subindo por aqui afora, em volta das folhas. É bom que você tira o excesso. Tá balançando muito, né? Tá, não. Tá bom. É porque eu fico meio preocupado aqui com vocês. O que que tá acontecendo com a imagem de vocês aí? Se vocês puderem deixar pra nós um feedback aí falando como é que tá a imagem, eu agradeço muito, tá? Então vamos continuando, né? Tirando aqui o excesso. Na realidade, esse cantinho aqui é o cantinho de estudo do meu filho, né? Aí eu venho pra cá porque aqui a iluminação é melhor, o espaço é mais bonitinho, porque lá no meu cantinho de verdade, não é tão arrumadinho assim não, tá? Meu filho é bem mais organizado que eu. Aí eu acabo vindo pra aqui, eu imigro pra cá, né? Mas no dia a dia eu gravo vídeos lá no meu outro cantinho. Vou pegar aqui agora esse tom de rosa, ó, rosa chá, e vou tirar o excesso também aqui. Vamos dar uma quebrada nesses tons aqui, colocar um pouco mais de vida nesse trabalho, ó. Então vamos lá, movimentos circulares, ó, pra vocês entrar por aqui afora, assim, saindo um pouquinho. Esses tons mais coloridos, assim, você trabalha com mais suavidade nas mãos, ó. Nessa região aqui, entre as pétalas das flores, não precisa você fazer aquela circunferência enorme aqui, não. Tá? São só nuances mesmo, ó. A gente trabalha alguns cantinhos assim, ó, de nuances. Não precisa de você ter aquela preocupação de fazer aquele fundo enorme, né? Fazer aquela sombra, eu costumo dizer, uma sombra mais assombrosa. Não precisa, faça bastante calma mesmo. Tira o excesso aqui do pituá e vem fazendo isso aqui. Lembra quando você passa, faz uma maquiagem no seu rosto? Você vai com delicadeza. Você não vai pegar a tinta lá e vir aqui e marcar, não. Você vai com calma, tá bom? Faça isso, que fica bem melhor. Agora nessa região de baixo aqui, eu vou continuar com o pântano. Pegar um pouquinho dele, jogar aqui para escurecer um pouquinho mais. Assim. Ó. Depois a gente vai puxar uns detalhezinhos aqui, ó. Ele faz uns, tipo, uns galinhos meio que secos, só pra ganhar um movimento aqui também nessa ponta. E a gente vai fazendo isso. Pode ler nos comentários aí, Luiz Carlos. Mandar uma boa noite para Maísa Assunção, lá de Barra do Piraí, Rio de Janeiro. Barra do Piraí, boa noite pra você, minha filha. Deus abençoe, obrigado, viu? Compartilhei bastante. Rosineia, boa noite, lá de Sorocaba. Boa noite, Rosineia, de Sorocaba. A Margarida tá falando que nunca pintou o girassol e acha um pouco difícil. Não é muito difícil. Você pintar girassol, se você pinta margaridas, você consegue pintar girassóis. Hoje vai se tornar fácil para vocês aqui. Deixa eu só explicar um pouco nessa folha aqui, Luiz Carlos. Olha só, família, uma folha bem grandona. Repara pra vocês verem aqui, ó. Minha mão deve dar uns 15 centímetros de folha por 4 dedos, assim. É uma folha bem grande, tá? Quando você trabalha essas folhas maiores, assim, você já pega os pincéis de número maior, tá? Porque assim, com certeza, você vai ter mais agilidade nas suas pinceladas. Então, eu vou fazer essa folha aqui, vou explicar essa. Depois, nas outras, a gente pode só ir no comentário, tá? Aí a gente vai ganhar tempo aqui. Segura nos comentários aí, só um minutinho, só pra me explicar aqui. Então eu umedeci a mesma com esse clareador.
Vou estar pegando aqui um pincel aqui, ó. Vou fazer o seguinte, vou trabalhar nessa folha que ela tá mais abaixo aqui. Ó, peguei o verde pinheiro. Vou traçar ela aqui no meio, ó. Tracei no meio e vou jogar pinceladinhas para um lado. Olha só. A Genésia pediu para ensinar como é esse pincel aqui. Qualquer dia eu vou fazer um vídeo ensinando a preparar esse pincel. Pincel vassourinha, tá? Ele deixa a pintura mais penteada assim, ó. Então eu faço isso aqui de um lado e vou também fazer do outro, ó. No centro dela, olha. São pinceladas livres. Tá? Ó. Liberdade nas pinceladas aqui. Para você que está chegando agora, com certeza você vai interessar por essa aula. Eu estou utilizando esse tom de verde aqui para combinar aqui com o meu barradinho, tá vendo? Que eu tenho um tom aqui bem verde pinheiro mesmo, tom bem escurecidos. A imagem está sendo boa para vocês aí, família? Deixa para nós aí. Pra tá gente, boa. Pra gente ficar Leila sabendo. Cristina falou que a imagem está ótima. Obrigado, Leila. Vai me tá vocês vão me auxiliando aí, tá? Qualquer coisa que der de problema, vocês já avisam pra gente poder corrigir. Tá? Agora eu vou pegar um pouquinho do pântano e vou voltar nessa região central aqui dela, ó. Olha, primeiro eu joguei o verde pinheiro, agora eu vou entrar com o pântano, tá? Ó, só pra gente ganhar um pouquinho mais de profundidade aqui, ó. Então eu joguei o pântano e vou dar uma trabalhadinha nesse pântano. Olha, eu consigo uma segunda tonalidade aqui com maior discreção, tá? Nada muito arregalado aqui não. Fiz isso, cheguei até por ali afora. Esse pincel, para eu fazer esses contornos, ele é meio espalhafatoso, tá vendo? Que tem as pontinhas meio que estranhas. Vou até aproximar um pouquinho mais para vocês entenderem melhor, tá vendo? Ele é bem irregular. Agora, então, eu vou pegar um outro pincelzinho aqui para eu ganhar mais tempo. Vou pegar esse aqui, vou ver se esse aqui dá certo. 14 Condor 456. Então, vamos lá, então. Olha, vou pegar aqui de um ladinho só do meu pincel e vou vir aqui, ó. Ó, de cima para baixo, trazendo as minhas pinceladas, varrendo aqui, ó. Observa que eu não vou preencher ela toda com esse verde pântano. Vou deixar uns pontos de luz aqui, ó. Ó. Ó, seguindo, penteando. Apliquei o clareador, né? Então as pinceladas vão correr com mais tranquilidades aqui. Ó. E isso me favorece porque já vai deixar o contorno prontinho, né? Eu não estou pintando aqui a folha original do girassol, não, tá? Essa aqui é uma folha decorativa. Só para relembrar para vocês, é uma folha decorativa. Ó, a gente faz isso de um lado e também vem do outro lado aqui, ó. Ó, vai no contorninho lá. Fazendo isso. Pode ler nos comentários que elas vão só visualizar aqui agora. Já deu para entender mais ou menos como é que vai funcionar essa folha aqui. Nair Assis, boa tarde, Roberto. Deus abençoe sempre sua família. Boa tarde, Nair Assis. Amém, viu? Angel Silva, boa noite, Deus abençoe você. Amém, Deus abençoe você também. Rosiane Rocha, perguntando, professor, o desenho grande é mais fácil para pintar? Eu gosto, o desenho grande é melhor, porque você tem mais liberdade, você tem mais espaço para você trabalhar. Quando você trabalha com pequenos detalhes na pintura, eu, pelo menos, eu tinha mais dificuldade com isso. Até hoje eu tenho ainda. Então, o desenho maior, você tem mais assim, sei lá, você tem mais campo de visão do seu trabalho. Porque a gente vai chegando a uma certa idade também, o que vai acontecendo com a gente? Nossa visão vai diminuindo. Aí você já precisa de óculos para você enxergar melhor de perto. E quando você tem um trabalho maior, você já consegue ter uma visão melhor também daquele trabalho seu. Entendeu? Nessa parte ali, agora eu vou pegar um pouquinho desse cerâmica, porque eu quero dar uma queimadinha nessa folha. Então, eu vou colocar um pouquinho de cerâmica aqui, ó. Vou queimar ela um pouquinho aqui, nessa ponta. Caiu sereno, sol da manhã, costuma queimar as folhas, né? Então a gente vai dar uma queimadinha por aqui afora em alguns pontos, desse jeito, tá? Bem discreto. Agora vamos entrar com erva doce, ó, erva doce. Esse espaço que vocês estão vendo sem tinta aqui, já vai colocar o erva doce. Ou seja, é um trabalho tranquilo de fazer, ó, ó. Só que vocês vão fazer nesses movimentos aqui, ó. Vão intercalando as pinceladas, ó. Olha só. Vocês vão intercalando, tá? Pinceladinhas livres. Quero uma folha bem natureza mesmo.
lá na natureza você vê muito essas folhas meio manchadinhas, né? Elas passam por tipo uma metamorfose, né? Uma transformação. É igual a gente, né? A gente cada dia a gente transforma um pouquinho. E fisionomia, e personalidade, vai transformando um pouquinho cada dia. É interessante demais a vida. Ó, vamos trabalhando aqui. Com isso eu vou conseguindo o que nessa folha? Volumes, né? A gente consegue volumes. Meu filho, dá uma folguinha, vai comer alguma coisa. Esse menino come o dia inteiro, né, Luiz Carlos? Vou comer. Ainda mais que ele entrou pra academia agora, agora que ele tá aproveitando mesmo. Tá vendo o movimento que eu fiz aqui, família? Eu vou nesse movimento, acompanhando o movimento da nervura da minha folha, olha. Se lá em cima eu querer fazer uma dobra nela, eu vou fazer o seguinte, eu vou encostar aqui, ó. Ó. De fora pra dentro, a tinta no cantinho do pincel. E vou fazer esse movimento, ó. Eu trabalho assim a minha dobra, tá? Não é difícil fazer dobra. Tem muita gente na live aí? 57. Tá bom. Tá ótimo. Que Deus abençoe, que a gente consiga fazer uma live com bastante participação. Deixa bastante like. Bastante like. Olha, eu peguei agora esse pincel aqui, o 10 Condor, bem podado, bem chato mesmo. E vou dar aqui, ó, um traço no meio aqui. Porque se eu pegar aqui o pincel filete, o que, que vai acontecer? Vai ficar meio estranho. Eu prefiro esse aqui, porque esse aqui eu já consigo fazer a nervurinha dela mais real. Tá vendo, ó? Não fica tão desenhadinho, né? Porque eu não gosto de trabalho muito desenhadinho, eu gosto dele mais insinuando assim. A natureza, ela insinua mais pra nós do que mostra realismo. Porque lá, você percebe que tem vários defeitos nas folhas. Você vê aquelas folhinhas queimadinhas. Você vê aquelas folhas mais verdinhas. Da mesma planta, você vê várias tonalidades de folhas. Olha só, ficou uma folha bem bacana, bem bonita mesmo, né? Então, vamos continuando nas folhas aqui agora. Meu filho tá ali tomando seu cafezinho da tarde. Eu vou continuar aplicando aqui o clareador incolor. E quando você terminar, você pode já ler nos comentários pra gente mandar mais beijos, abraço pra esse povo, né? Rosiana Rocha tá falando que tem muita dificuldade com rosas, que ainda não tá conseguindo pintar. Ô Rosiana, deixa eu falar com você. Você me deu uma ideia, então. Na próxima aula eu posso trazer rosas aqui. Eu tenho muitas rosas gravada, mas é legal aqui na live, já vai tirando dúvida, né? A gente já vai conversando. Eu posso fazer um projeto com rosas, desenhando e pintando com você, para você pegar mais coordenação nas rosas. Realmente, rosas é a paixão nacional das pessoas. Todo mundo quer aprender a pintar rosas, né? Todo mundo quer aprender a pintar rosas. Vamos seguindo então aqui. Ó, peguei novamente aqui a tinta, ó. Joguei aqui nessa região central da minha folha. Faz esse movimento. E vou varrer essa tinta, ó. Aqui agora eu já vou acelerar um pouco mais minhas pinceladas, porque eu já expliquei na outra, né? Muitas pessoas da família dos membros, quero a participação de vocês aqui, tá? E me parece que tem um superchat também, né? Eu nem sabia disso, mas outro dia parece que alguém entrou aí no superchat e fez doação ao vivo aqui. Eu fiquei tão assim, surpreso, né? Porque eu não conheço, tem muitas tecnologias até hoje que eu não conheço, não. Tá? Aí quando alguém faz uma doação no superchat, eu fico tão assim, surpreso mesmo. A palavra certa é surpreendente, que eu não sabia disso. Eneida Souza Serafim, que risco maravilhoso. Ô Eneida, minha querida, Deus abençoe você, viu? Eneida lá da família dos membros, família. É uma querida da família dos membros. Uma doçura de pessoa. Uma doçura. Beijo no seu coração, viu, Eneida? Deus abençoe você, cheio de ricas bênçãos na sua vida, minha querida. Continue comigo aí. Se você puder compartilhar para mais pessoas assistir essa aula de hoje, vai ser legal, tá? Leila Camargo, boa noite. Boa noite, Leila.
Fátima Carvalho. Boa noite, Fátima. Lá de Santa Luísa. De Santa Luísa. Qual cidade? Santa Luísa, né? Para todos de Santa Luísa aí, o meu abraço, o meu carinho. Muito legal estar aqui com vocês. Nesse momento, assim, família mesmo, né? Eu, minha esposa, meu filho. A minha esposa, ela é meia elétrica, ela não para não. Já tá lá na cozinha, lavando as vasilhas lá. Ela não para não. Escutou o barulhinho lá? Pois é. É assim, tá? Saada Sabir, boa noite. Boa noite. Boa noite, Guilda Pires, lá do Rio de Janeiro. É Guilda mesmo? Isso. Boa noite pra você do Rio de Janeiro, Guilda. Deus abençoe, obrigado, viu? Aqui eu já tô com outro pincelzinho, peguei o menor agora, peguei o 8 da Acrylex. Essa folha é um pouquinho menor, então estou vindo com esse aqui agora, ó. Eu não preciso preencher todinho com esse tom, não. Eu já posso entrar aqui agora com esse tomzinho aqui, ó. Vamos entrar com cerâmica aqui agora, ó. Eu jogo por cima pra não ficar tão puro e vou dando umas pinceladas aqui pra dar uma queimadinha nela também, olha. Vai fazendo esses movimentos aqui, ó. Fica muito bonito o trabalho. Ora você pega o cerâmico, ora você pega o verde pinheiro e vai trabalhando esses detalhes. Pode continuar lendo aí. Silvio Delfió chegou agora. Oi, Silvio Delfió. Eu apareci no início da live, tá? Atendendo seu pedido. Porque você sempre fala, ah, Roberto, eu enjoado de ver sua mão. Então, eu apareci lá no início. Tá bom? Espero que você goste. Tô todo descabelado, mas Deus toma conta. Tem dia que tem que aparecer mesmo, né? Meu filho fala assim, ô pai, você tem que aparecer um pouquinho mais e tal. Mas eu sou meio tímido pra aparecer. Também, quando a gente vai aparecer, você tem que mudar totalmente o cenário aqui. Porque é questão da câmera, né? Mas tá bom. Espero que você goste. Comenta aí se você gostou da minha aparição, porque nem eu não vi ainda. Beth Fermon, boa tarde. Boa tarde, Beth. Sandra dos Santos perguntando, poderia pintar também cestas com frutas? Com certeza, com certeza. Ainda vamos fazer bastante live ainda, meu filho está de férias agora. A gente aproveita as oportunidades de vocês, essas dicas, sugestões de vocês, para a gente já estar planejando as próximas aulas, né? Roseli Maria, um forte abraço, adoro seus trabalhos. Obrigado, Roseli. Abraço para você também. Obrigado. Deus abençoe. Ivone Cruz, parabéns, Roberto, seus trabalhos, seu trabalho e dedicação. Maravilhoso. Obrigado, Ivone. São seus olhos, seu carinho que você tem pela nossa família. Isso é muito lindo, tá? Muito obrigado. Isolete Tomazoni. Isolete Tomazoni. Isolete Tomazoni, essa semana ela me presenteou, né? Né, Isolete? Obrigado, viu, Isolete? Vou agradecer você aqui ao vivo em uma live. Que Deus abençoe você, minha querida. Que Deus te abençoe muito. Porque é muito legal receber presente e fazer presença na vida das pessoas. E o meu jeitinho de fazer presença na vida de vocês é estar aqui com vocês, nos vídeos, no canal. A Isolete é uma querida. Ela tem um sotaque maravilhoso. Uma pessoa que fala com o coração. Muito obrigado, viu, Isolete? Deus abençoe você muito. Deus abençoe você e sua família, viu? Muito obrigado. Rosiane Rocha perguntando se tem muito tempo que você aprendeu a pintar. Menina, na realidade, eu vou falar com você, Rosiane. Eu não costumo dizer que eu aprendi a pintar, não. Eu acho que eu aprendi trabalhar com as cores, na realidade. Porque a pintura, todo dia você aprende um pouquinho mais. Então, eu não me sinto assim um profissional da pintura. Nossa, Roberto é o cara da arte, não. Eu tô tendo mais intimidade com os materiais de pintura agora, graças a Deus por isso. Mas tem, em questão do tempo, já tem mais de, quer ver? Há mais de 10 anos já que eu só trabalho com pintura mesmo, tá? Mas que eu comecei a mexer com pinturas assim, com tintas, negócio, na época nem tinha tintas, eu tinha 7 anos de idade. Eu inventava tintas, né? Não tinha como comprar tinta na época, nem sabia que existia tinta, mas Deus já foi mostrando pra mim, através da natureza, o que era a arte, né? Então não tem a formiguinha que ela vai furando o buraquinho lá embaixo na terra, que vai saindo terra de várias cores? Sai terra branca, sai terra mais escura. E daquilo ali eu fui descobrindo cores. Então eu ia dali preparando minhas tintas e pintava a parede, começava a rebocar as paredes da fazenda onde eu morava. Meu pai era meieiro na época e eu fazia isso. É uma historinha bacana pra vocês, né? Eu acho que eu já contei isso em alguns vídeos, mas não vale a pena relembrar, né?
a história simples de onde eu vim, aonde eu estou e até aonde eu quero chegar. Quero chegar junto com vocês, sempre na presença do Papai do Céu, porque vocês me dão inspiração de ânimo, né? Eu estou junto com vocês aqui, nessa força, e conto com essa força de vocês, né? Graças a Deus por isso. Então, na época lá, eu, para fazer a cor verde, eu pegava a folha de um mato, daquele mato que sai aquele caldozinho assim, verdinho, eu conseguia socar até fazer aquele pigmento. Eu conseguia fazer os tons, tá? Foi muito bacana mesmo. É uma experiência de vida muito boa, né? Eu acho que as pessoas que aprendem a pintar assim, por amor mesmo, ele acaba desenvolvendo um lado muito carinhoso com tudo que ele faz e valorizando o que é natural, o que a natureza oferece para nós. Porque Deus mostra, né? Deus dá sinais pra gente todos os dias, pra gente se tornar um ser humano melhor. Não achar que é melhor que ninguém, mas fazer o melhor que pode. Isso é bacana. Continuar, Luiz Carlos. Boa noite a Lúcia Ribeiro, Lúcia de Ribeirão Preto. Boa noite, Lúcia. Deus abençoe você, viu? Lá de Ribeirão Preto. Aqui eu vou ter que colocar um pouquinho de tinta aqui. Tem um traço ali diferente ali. Boa noite, Celina. Boa noite, Celina. Boa noite, Maria Aparecida de Andrade. Maria Aparecida de Andrade, boa noite. Boa noite, Santa Bermejo, boa noite. Fala de novo no, aí. Santa Bermejo. Santa Bermejo. Boa noite. Se por acaso meu filho deu algum nome errado ali, porque às vezes é um nome que ele não consegue identificar direitinho, vocês podem repetir de novo o comentário, não tem problema, tá? Muito bem, vamos continuando aqui então, nessa outra folha. Essa folha eu quero fazer nos tons mais secos com vocês aqui. Então eu quero fazer ela um tom mais assim, mais sequinho. Então vamos usar nela siena natural, um pouco de amarelo ouro, um pouquinho de cerâmica, um pouquinho de sépia também, tá? Vamos fazer essa folha mais assim, aquela folha mais sequinha com vocês aqui, tá? Vamos lá. E vamos deixar aí o like. É, vamos deixar o like. Na última live a gente conseguiu mais 300 likes, né, Oscar? Olha só, família, só muda as tonalidades. Olha, eu tô colocando agora aqui o siena natural. Por que que eu tô colocando esse tom? Porque eu quero combinar aqui com o meu barradinho. Esse paninho de prato, eu já falei no início, né? Foi a dona Edileuza que mandou pra mim. Dona Edileuza. Aí eu estou aqui pintando o paninho de prato pra minha cozinha, ó. Então aqui eu estou com o siena natural. Tô colocando a tinta, jogando lá pra ponta. Trabalho com aquele pincelzinho que você identifica mais, tá? Não se preocupe com o pincel que o Roberto está usando aqui, não. Roberto, usa tu que é pincel que vem na frente. Mas sempre tem um que a gente gosta mais, né? Então, eu espero que vocês se adaptem com o que vocês têm aí. Vai lixando de um lado, tira um pedacinho com a tesoura do outro. Passa na lixa para vocês terem mais estabilidade nas pinceladas de vocês. Bem tranquilo, tá? Bem tranquilo. A Lúcia está perguntando se hoje você faz uma gotinha escorrendo. Faço. Só não me deixa esquecer então, tá? Vou fazer uma gotinha escorrendo hoje. Pra Lúcia, né, Lúcia? Isso. Finalzinho da live, a gente vai ter a gotinha escorrendo que a Lúcia pediu, tá, família? Boa noite, a Lúcia Ferreira, lá de Salvador, Bahia. Boa noite, Lúcia Ferreira. Minha xará, né? Eu sou Roberto Ferreira, daqui do distrito de... Atualmente eu fico muito em Maiuaçu, né? Praticamente eu falo que eu moro mais em Maiuaçu. Mas período de férias eu venho aqui pra roça, fico aqui, tá? Fico aqui perto da casa da minha sogra. Então, pra todos aqui de Maiuaçu, o meu abraço, o meu carinho, porque meu filho estuda aqui, mas aí eu não estou aqui em Maiuaçu hoje, estou lá no Distrito do Prata. Rosileia, boa noite, Rosileia. Boa noite, Rosemira Rosa. Boa noite, Rosemir. Lá no Mato Grosso. Do Mato Grosso do Sul. Olha o que eu fiz aqui, família. Eu coloquei sépia aqui agora pra gente ganhar um pouco mais de profundidade, ó. Olha só. Sépia. Essas cores, elas combinam muito entre si, tá? Ó. Costumo dizer assim que é o casamento perfeito das cores, né? Você consegue trabalhar essas profundidades. Tá vendo como o trabalho é grande? Parece, ah, nossa, vai demorar um século a fazer essa aula de hoje. Não, não é assim. É só você perceber que não é tão difícil fazer.
porque o trabalho maior te dá mais estabilidade também nas pinceladas. Você dá pinceladas mais soltas. E assim a gente vai seguindo, ó. Tá vendo aqui os movimentos? Eu deixei bem desenhadinho pra vocês. Pode continuar lendo aí. Gleuza Fernandes, lá de Teixeira de Freitas, Bahia. Cleusa Fernandes ou Gleuza? Cleusa. Boa noite, Cleusa Fernandes. Teixeira de Freitas, Bahia, né? Isabel Medeiros, boa noite, lá de Pelotas. Boa noite, Isabel Medeiros, de Pelotas, pra todos aí. De Pelotas. Wellington Ferreira, de Mato Grosso. Ô, Wellington, obrigado, meu amigo, por você estar aqui com a gente. Eu acho bacana isso. Muito legal os homens participando também da nossa live, né? Chega daquele negócio de achar que só a mulher pode fazer live. Não, nós também podemos fazer live, fazer arte, porque isso é legal demais. Eu fiz um projeto de férias aqui na Prata, alguns anos atrás, aliás. Nós estávamos perdendo nossos adolescentes aqui. Eles estavam se envolvendo com muitas coisas erradas, né? Não estavam mais respeitando os pais. Aí eu falei assim, não, quero fazer um projeto de férias com eles. Eu trabalhava no CRAS na época. Quero fazer um projetinho de férias com esses meninos, com esses adolescentes. Fiz um projetinho de férias com eles. Hoje, graças a Deus, são meninos de bem. Graças a Deus. A gente conversa muito durante nossas aulas. É umas aulas bacanas mesmo, para ajudar mesmo. A gente tinha ajuda de psicólogo. Então a gente estava sempre envolvendo os alunos em alguma atividade. Então não deixe seus filhos sem fazer nada na vida não, só no celular não. Coloque eles para ter mais atividade, porque assim com certeza você vai estar fazendo certo para o seu filho, tá? Ajude seu filho a ser alguém de verdade, porque se você deixar, o mundo oferece coisas muito tristes para o seu filho e depois você não vai ficar mais feliz, porque seu filho vai estar perdido, tá? Então, por favor, cuide dos nossos jovens, que o nosso futuro depende de vocês, os jovens. Olha só, que eu dei essa queimadinha, que eu gosto muito, tô com... Esse é o cerâmica. Lidinácio, paz do Senhor, Deus sempre na sua vida. Amém. Lá de Paranaguá, no Paraná. De Paranaguá, no Paraná. Combinou até o lugar, né? Amém. Deus abençoe também a sua vida, viu? Deus abençoe. Aqui eu estou com erva doce, ó. Tô fazendo essas pinceladinhas com erva doce. Entrando na tinta, deixando algumas ranhuras propositadamente. Olha só que legal, né? Aqui durante a live eu não vejo o tempo passar, não, tá? Se vocês perceberem que a live fica enjoada demais, eu paro com o vídeo, volto outro dia. Mas... aqui eu pinto pra vocês até a noite toda, se precisar. Porque a gente não viu realmente o tempo passar que a gente tá pintando, né? Eliane Cavalcante, boa noite, gratidão a todos. Boa noite, Eliane. Gratidão por você estar aqui comigo. A Selmo New Arts, boa noite, assistindo aqui de Ribeirão das Neves, na grande Belo Horizonte, Minas Gerais. Tá lindo. Ele tá falando aqui também que ele faz live de pintura em tecido aos domingos, 13 horas no Facebook. Ah, faz um canal pra você aqui no YouTube, que aí eu vou te acompanhar direitinho. É legal isso. É o Anselmo o quê? Anselmo New Arts. Ah, o Anselmo New. É meu colega aqui já conheço o seu trabalho, Anselmo. Muito legal, por sinal, viu? Muito legal mesmo. Vamos continuar nessa luta, né, irmão? Vânia Cristina Silva, boa noite. Vânia Cristina, boa noite, Vânia. Deus abençoe, viu? Quanto for membro, você fala comigo que eu vou lembrando. Que às vezes eu tenho Vânia lá no grupo dos membros lá. Aqui não tá não, né? Aqui eu vou dar uma dobra nessa folha, família. Aproveita, vou dar uma dobra aqui. Vou escurecer um pouquinho. A dobra geralmente você escurece a parte de baixo, ó. Então eu vou escurecer com cerâmica. Assim. Um pouquinho do sépia. Só pra gente escurecer aqui, ó. Olha lá. Muito bem. Pode continuar. Peguei a tinta no cantinho do pincel, virei aqui por cima, ó. Girei. A menina que pediu a gotinha escorrendo é Lúcia, né? Lúcia. Não me deixa esquecer o nome dela, não. Mais Assunção, lá de Barra do Piraí, Rio de Janeiro. Boa noite pra você, de Barra do Piraí, pra todos aí.
E vamos que vamos, né? Ó, peguei o pincelzinho chato aqui agora, o 10 da Condor, pra gente fazer o traço no meio aqui, ó. Olha. Se fosse com o pincel filete aqui, eu não conseguiria fazer esse traço tão rápido, né? Porque eu teria que ficar pensando se eu poderia apertar a minha mão ou não. E nesse caso aqui, ó, olha só o movimento que eu faço aqui. Bem rápido, ó. Tá vendo? Você consegue mais coordenação motora, tá? E fica realmente um trabalho bem caprichadinho. Não fica nada muito feio, não. Claro que tá lindo, não, mas eu tô gostando. Agora eu vou tirar essa fita daqui, porque eu já terminei essa região de baixo, tá vendo? Então eu já posso tirar ela. Ó, só coloquei mesmo pra proteger essa parte aqui, tá? Eu acho assim, o acabamento na pintura, família, quando eu falo de acabamento, é muito legal, porque você já vai fazendo um trabalho bem acabadinho, bem bonitinho. Essas folhinhas aqui, eu quero fazer elas mais sequinhas também, tá? Então deixa eu só aplicar aqui o clareador nelas. Eu quero fazer uma misturinha mais aguadinha ali, pra não fazer essa ali. Então eu vou aplicar o clareador, ó. Quero que ela fique mais transparente, tá? Então, ó, o pincelzinho tá sujo, né? Andréia da Silva Alves, lá de São Vicente. Boa noite, Andréia. Boa noite, Andréia. A Lúcia tá falando que não consegue tirar os riscos do canal no Facebook. Explica pra ela, Luiz Carlos, como é que ela faz. Lúcia, é só entrar no link do Facebook que vai entrar na página. Normalmente os últimos vídeos já vai estar lá com um risco embaixo. Costuma também o link do risco já está na descrição do vídeo. Clicou lá, só ir com o botão direito do computador, né? E baixar a imagem. Ou pelo celular, segurar com o dedo e salvar a imagem no celular e depois imprimir. Facinho, dá para poder tirar os riscos aí que estão disponíveis no Facebook. E se ela tiver dificuldade, é pra fazer o quê? Ela pode pedir pra alguém ajudar ela. Pode pedir pra alguém ajudar. Baixar os riscos lá e imprimir. E é assim. Vai fazendo. Não desiste, não. Tá? Fica mais fácil. Celina Kern, boa noite. Lá de Araçoaba. Boa noite, Celina. Deus abençoe. Conceição Aparecida. Professor, quando estamos fazendo arte, o tempo é o nosso melhor amigo. Eu costumo viajar mesmo. Com certeza, a viagem é sair de casa, né? A mesma coisa você pegar um livro para ler. É legal demais, o tempo passa, a gente não percebe. E quantas pessoas, né, família, que realmente ele pega a arte para ficar bem consigo mesmo, voltar a ficar bem com a vida, porque a pintura ajuda muito. A pintura tira qualquer pessoa da ansiedade. Eu valorizo muito a arte por isso, tá? Porque o nosso maior artista é Deus em nossas vidas. E ele já deixou esses dons para nós, pra gente poder fazer esses trabalhos para ajudar as famílias, ajudar as pessoas. Além de tudo, a pessoa fazendo seu paninho de prato bem bonitinho, consegue vender, consegue comprar o pãozinho pra dentro da sua casa, consegue ter algum tipo de renda na sua família, né? Isso que é bacana, isso é legal. Além de tudo, as pessoas ainda ficam bem ainda psicologicamente falando, né? Porque é uma terapia ocupacional, onde as pessoas desenvolvem um lado mais feliz, né? Uma satisfação mesmo de estar ali pintando. É muito legal. A gente não vê mesmo o tempo passar, a gente consegue viajar mesmo. Lidinácio perguntando os números dos pincéis. Eu estou utilizando esse aqui agora, o 8 da Acrylex. Já utilizei esse aqui que eu preparei. Esse aqui é o 14 Condor 456. E esse pincel Pituar, que é o da Tigre 803, número 6. E o que eu utilizei para aplicar o clareador é o 20 da Acrylex 054. E esse do cabo vermelho aqui é o 6 da 421 da Condor, tá? Então tá aí, tá bem tranquilo. E vão deixando o like, pessoal. 117 likes. Tá muito bom. Se bem que a gente deve ter quase uma hora de vídeo também, né? 5 minutos. Tá ótimo. Boa noite, Luzia Fonseca. Boa noite, Arlete Menezes, lá de Ribeirão Pires, São Paulo. Boa noite, Luzia Fonseca, Arlete Menezes, de Ribeirão Pires, São Paulo.
Boa noite, Antonella Alves. Antonella Alves. Lá de Salvador. Boa noite, Salvador, Bahia. Pra todos aí. O Anselmo falou que já tem um canal lá no YouTube. Anselmo New Arts. Sim, eu assisto ele. Eu te sigo lá, viu? Me segue aqui também, por favor. Fico feliz demais. Eu sigo a Val Prazer, Zé Arantes. São pessoas que eu amo muito, que eu valorizo demais. Trabalho da Val, do Zé Arantes. São uma família, realmente, né? É muito legal quando você faz, participa de lives onde as pessoas leem os comentários. Porque aí as famílias interagem mais com a gente. Né? E nós, na nossa simplicidade, nós estamos chegando e amassageando o coração das pessoas. Né? Isso é bacana. Parabéns, viu, Anselmo? Você é um filho de Deus maravilhoso. Deus abençoe você. Muito bem, vamos trabalhar esse botãozinho aqui agora. Eu vou aplicar aqui o clareador. Ó. Pincelzão grandão, né? Esses pincel grandão assim ajuda a gente demais. Quando eu tô em trabalho menores, eu uso pincéis menores, né? Nesse caso aqui, eu estou utilizando esse grande aqui. Hoje o clima tá mais fresco, graças a Deus. Na segunda-feira passada tava muito quente. Nossa senhora, a tinta foi secando, secando tão rápido. Assim, gente, o que tá acontecendo com essas tintas de hoje? Secando muito depressa. Ó, para fazer as pétalas de girassol, eu vou utilizar amarelo ouro, laranja, um pouco de cerâmica. E os cortes pode ser feito com amarelo limão, para não ficar aquela pintura muito arregalada, né? Porque eu acho que o branco também, se tem gente que usa o branco, mas eu vou fazer o teste aqui com esses tons aqui, tá? Então vamos lá então, olha. Eu vou estar pegando aqui o amarelo ouro, com pinceladas gordinhas, descendo em direção ao centro ali, ó. Fazendo isso. São pinceladas de vírgulas mesmo, ó. Você vai descendo. Sem medo de ser feliz, depois você repete novamente, não tem problema, tá? Espero que aqui a imagem esteja bacana para todos aí. Beth Fermont perguntando se o risco vai estar disponível. Vai estar disponível no Facebook, tá? Facebook Roberto Ferreira Artes Plásticas. Meu presente para vocês. O que eu peço em troca é que vocês ajudem essa família a crescer. Ajude, porque hoje eu tenho isso aqui como meu trabalho. Esse é o meu trabalho. Que eu não acho que é trabalho, eu acho que é uma diversão estar com vocês. Mas eu tenho que ter muito compromisso, muita responsabilidade com o que é falado nos meus vídeos, com o que é expressado através das minhas pinceladas, né? Então essa responsabilidade a maioria das pessoas não querem ter. Nós que escolhemos ser artista, postadores de conteúdo do YouTube, nós temos que ter essa responsabilidade com vocês. E a gente conta com vocês em questão dos likes, dos comentários, compartilhamento, da inscrição, tá? Precisamos muito de comentários e que vocês se inscrevam realmente e compartilhem pra gente continuar juntos aqui, continuar a nossa luta, né? A nossa luta diária. Que nós sabemos, né, Anselmo Nil, que não é fácil, mas nós estamos aqui, firmes, fortes, sempre na presença do Papai do Céu. Aqui eu estou só com o laranja, tá? Se você não tiver o laranja, pode ser. Pode usar só o cerâmico também que dá certo, tá? Porque eu estou fazendo essa parte de sombras, ó. Olha só, faz isso. Pega agora o cerâmica. Coloca um pouquinho dele aqui para escurecer mais um pouquinho das extremidades. Vou sempre com o pincel na quininha lá que eu consigo atingir aquelas partes mais profundas ali, ó. Ô, gente, se eu estiver falando um pouco alto na live, por favor, me corrija aí. Porque o microfone está bem próximo de mim aqui. De repente eu estou falando alto demais ou o meu filho está falando baixo demais. Então, por favor, nos ajude aí. Fala pra gente se está saindo legal o áudio, se meu filho está lendo, tá dando para vocês entender a leitura ali. Olha só, fiz isso aqui, eu poderia esperar dar uma enxugadinha para eu iluminar. Mas aqui agora, o que eu vou fazer? Eu já vou entrar com o amarelo limão, ó. Vamos lá, amarelinho limão. Pincelzinho bem gordinho mesmo, eu quero deixar um excesso de tinta nas beiradinhas. E vou fazer isso aqui, ó. Então eu quero essa pincelada meio que riscada mesmo, ó. Simples, né? É igual eu falei pra vocês, são pinceladas realmente para as pessoas que querem ingressar na pintura sem medo de ser feliz. Então eu quero que vocês aprendam a fazer isso, ó. Coloquei a tinta no ladinho só do pincel e já vou puxando, ó. Pinceladas firmes, pinceladas tranquilas.
deixando essas nervuras, porque é essa nervura que vai me dar o volume que eu preciso aqui, essa textura, olha. Quando a gente trabalha luz e sombra, você consegue fazer esse efeito, tá? Porque a luz em cima da luz, ela não realça muito. É a mesma coisa de você chover em cima do molhado, né? Então você tem que perceber isso aí, no seu dia a dia. Pode continuar aí, Luiz Carlos, já expliquei aqui. Vânia Cassol, boa noite, Luiz Carlos, boa noite, Roberto. Hoje consegui alcançar a live. Graças mais um show de pintura. Fico cada vez mais encantado. Que Deus abençoe você. Vânia Cassol, lá de Cachoeira do Sul. Cachoeira do Sul, para todos de Cachoeira do Sul, que bom que você conseguiu alcançar hoje, né? Graças a Deus. Então, vocês ficam sempre ligadinhos aí, porque nesse período de férias agora, a gente vai estar sempre com a live na segunda-feira mesmo, tá? No mesmo horário. A gente sempre manda aviso, mas às vezes o YouTube deixa de avisar, né? Engraçado que eu mesmo recebi o aviso da minha live hoje não. Então, de repente, tem muitas pessoas que não estão sabendo ainda dessa live de hoje. Sim, o YouTube parece que falhou na notificação hoje. Pois é, aí é triste, né? Mas fazer o quê? Olha, vamos aqui agora para essa região aqui agora, ó, do caulezinho dela. Então eu vou com verde oliva, porque eu mesmo não recebi a notificação não, tá? Por isso que eu tô falando com vocês, que talvez tem pessoas que não recebeu. A Maria Aparecida, boa noite, Roberto, amo seus trabalhos. Ela fala que ela é professora também de pintura da cidade e são alunos carentes e ama suas dicas e está sempre vendo as aulas. Maria Aparecida. Ô, Maria Aparecida, obrigado. Então são alunos igual eu mesmo, professor carente. Brincadeira, a gente sempre está carente de alguma coisa, né? A gente sempre quer um pouquinho mais, a gente quer fazer as pessoas felizes. E chegando agora, o final do ano, a gente gostaria de que todos se sentissem felizes, ninguém sentisse carência, né? Mas infelizmente, o sistema que nós vivemos hoje, as pessoas se encontram realmente muito assim, carentes, talvez até de um abraço, né? Porque nessa época de pandemia, a gente não pode nem abraçar as pessoas, mas que Jesus abençoe seus alunos, abençoe você, que você continue fazendo esse trabalho lindo com eles. Com certeza você é uma pessoa e instrumento de Deus aí na vida de seus alunos. Isso é bacana, tá? Deus que abençoe você, viu? Obrigado pelo seu carinho comigo aqui. Continue lá com eles, vai fazendo seu trabalho bacana com eles, porque você vai receber tudo isso de Deus, tá? Porque Deus, assim, as pessoas plantam e com certeza vai ter uma colheita linda, né? Uma colheita bem especial mesmo, tá? Lourdes Almeida, boa noite, Lourdes. Boa noite, Lourdes. Deus abençoe você. Anselmo está perguntando se as lives são todas as segundas. O Anselmo, sim, vai ser todas as segunda-feira. Bom, eu falo todas assim, depende de Deus, né? Porque a gente não pode afirmar nada, porque o amanhã não me pertence, pertence a Deus aí. Eu acredito que vai ser sim, na segunda-feira, tá? Se Deus abençoar, vai dar tudo certo. Cleusa Barros, boa noite. Boa noite, Cleusa Barros. Rosiane tá falando que tá tudo ok. Que Rosiana bom. Rocha, e ela também está perguntando a cor das tintas do girassol. No girassol eu utilizei amarelo, amarelo ouro, amarelo limão, cerâmica e laranja, tá? Eu vou voltar a repetir em cima as cores para você daqui a pouquinho. A Greuza Fernandes falou, professor, hoje não teve a dica da semana, não chegou para mim no YouTube. Obrigado, teve, boa noite. Teve não, minha querida, porque esses dias que eu estou fazendo, preparando live, ficaria muito apertado se preparasse também a dica da semana. Aí eu tô deixando sem fazer as dicas, tá? Tô só na live mesmo na segunda-feira. Lúcia perguntando, essas folhas estão maravilhosas? Obrigado, e são facinhas de fazer, tá? Alguém que entrou agora mais tarde, mais atrasadinho na live, é só voltar lá do início que vocês vão perceber que são simples demais de fazer essas folhas. Bem tranquila mesmo. Eneida Souza Serafim, boa noite, Roberto. O YouTube não me avisou também. Pois é, tá vendo, Eneida? Ele não me avisou também. O YouTube, vamos acordar, né, YouTube? Vamos lá, vamos lá, vamos avisar nossos seguidores, merece todo o nosso respeito. Alda Lemos, boa noite, mestre Roberto Ferreira. Deus abençoe, amo os seus trabalhos. Parabéns, um Feliz Natal. Boa noite, Alda Lemos. Deus abençoe você. Obrigado, viu? Rosa Maria, boa noite. Boa noite, Rosa Maria.
Eneida Souza Serafim, a live está maravilhosa, tanto com som e imagem, não tem a pressa. É muito bom te ver e ouvir. Obrigado, Eneida. Prazer é todo meu de falar com você assim ao vivo. É legal, né, família? Essas famílias que está comigo, que me segue aqui no YouTube, também lá nos membros. A Eneida faz parte da família dos membros. É uma querida lá, é um coração nobre demais. Tem pessoas que você, mesmo sem nunca ter chegado perto, você já consegue sentir a essência daquela pessoa, né? E a Eneida é esse tipo de pessoa. Queridíssima. Alda Lemos, já deu meu joinha. Falando deu joinha. Isso mesmo, vai dando seus joinhas aí pra nosso a live chegar pelo menos 300 likes, né? Hoje tá 136. Vamos ver se não chega a 200 likes. É, tô achando meio fraco hoje essa live, hein, gente? O que tá acontecendo com vocês? Ou comigo, né? Vocês não estão gostando do trabalho, não? Tá ficando estranho o trabalho. O que tá acontecendo? Vamos lá, vamos dar like e vamos deixar like para o YouTube entender que o conteúdo é bacana, que merece compartilhamento. Vamos para nossa flor de cima aqui agora. Nessa flor de cima aqui, eu vou colocar um pouquinho mais de clareador aqui, ó, no meu pratinho. Meu clareador tá ralo. Acho que eu coloquei água demais nele, mas tá bom. Vamos lá, vamos molhar um pouquinho aqui essa região. Com esse meu pincel grandão aqui, ó. Oi, Eneida, Giselda até agora não entrou, né? Célia Regina não entrou, Vana Edna não entrou. O que que tá acontecendo com esse povo? Não tô entendendo. Todo mundo sumido. Tô sentindo falta dos comentários de vocês, da família dos membros aqui, ó. Camila Ribeiro, que é membro, chegou agora, boa noite. Ô, Camila, que bom que você chegou. Acabei de falar aqui agora, né? Cadê os membros? A Camila Ribeiro. Camila Ribeiro, ela transporta alunos. Com certeza, ela é uma pessoa de muita responsabilidade. E eu fico tão feliz de saber que tem pessoas tipo Camila Ribeiro aqui nos prestigiando com a sua presença. Obrigado, viu, Camila? Obrigado mesmo. Você me passa muita força, muita energia. Deus abençoe você. Olha só, então vamos relembrar as coisas que eu utilizei aqui. Deixa eu separar essas tintas pra cá que eu não estou utilizando. Olha, nós vamos utilizar amarelo ouro, amarelo limão, laranja e cerâmica, tá? Pra gente fazer as pedras aqui. Eu estou com esse pincelzinho aqui, esse é o 8 da Acrylex, tá? Essas partes de baixo aqui são sépalas, não é pétalas, tá? Vai ficar separadinho aqui pra vocês, ó. São as sépalas, então ali eu não posso pintar dessa cor, não. Vamos lá então, vamos preenchendo aqui, ó. Eu gosto de pegar minhas pinceladas mais assim. Deixa eu colocar mais pra perto aqui. Eu vou vindo com essa pinceladinha de cima pra baixo. Fazendo isso. Ó. Só preenchimento aqui. Desse jeito, ó. Pincelzinho gordinho de tinta. Não tem uma direção certa aqui. É desse jeito mesmo, tá? Vamos lá. Pode continuar lendo aí, Luiz Carlos. Aqui já tá bem explicadinho. Adjunça Gonçalves Freita, boa noite, que bom assistir sua live ao vivo, Deus te abençoe grandemente. Amém, Adjunça. Amém, Adjunça. Gonçalves Silva, né? Almeida ou Silva? Freitas. Gonçalves Freitas. Boa noite pra você, que legal, muito bom, fico feliz de você estar aí comigo, ao vivo comigo aqui. Maria Aparecida, aprendi com você. Nossa, que legal. Pedi a Deus as bênçãos para minhas mãos. Acho lindo esse jeito humilde de você se colocar na presença do Senhor. Abraço. Amém. Isso mesmo. Sempre é legal isso. Eu fico feliz. Meu coração até bateu mais forte que agora, viu? Porque quando você coloca tudo na presença do Senhor, as coisas acontecem na sua vida mais tranquilas. Mais tranquilas. Eu costumo dizer que a gente fazer trabalho sem antes pedir o Papai do Céu permissão pra gente trabalhar é a mesma coisa você ficar sem ar para respirar, tá? Então tá sempre assim, ligadinho com Deus, porque Ele nos sustenta, né, gente? Ele nos sustenta e nos honra todos os momentos. Obrigado, viu? Obrigado por você fazer isso também, é legal. Fico feliz. Lourdes Almeida, que bom que seu filho está aí com você. Amo demais suas pinturas. Que Deus abençoe você e sua família. Boa noite, Lourdes Almeida. Graças a Deus ele está comigo aqui, né? É muito legal. A
Alda Lemos, todas as segunda-feiras, 18 horas, será a sua live? Provavelmente, tá? Provavelmente. No período de férias agora vai ser sim. Fátima Oliveira, boa noite, Roberto, te admiro demais. Boa noite, Fátima, obrigado. Maria Camargo, boa noite. Maria Camargo, boa noite. Daniela, boa noite, seus trabalhos são maravilhosos. Boa noite, Daniela, são seus olhos. Obrigado, viu? Alda Lemos, está faltando muito like para o mestre. Isso aí, pede like. Kelina Kerner, estou amando a sua live. Deus abençoe grandemente vocês. Amém. Obrigado. Beth Fermon, semana do Natal, tá todo mundo na correria. É verdade. Período de férias assim, as pessoas ficam mesmo preparando, né? É verdade. Rosângela Aparecida, boa noite, você é demais. Boa noite, Rosângela Aparecida. Boa noite pra você, pra toda a sua família aí, viu? Obrigado por tudo. Cidinha Rovigatti, Roberto, eu compartilhei e vou assistir mais tarde, desculpa. Tá bom, Cidinha, Deus abençoe, obrigado pelo compartilhamento, viu? Mais tarde você assiste, deixa seu comentário lá que eu vou ler também. Rosângela Bispo Silva, boa noite, chegou agora. Ou seja bem-vinda, Rosângela. Lá de Salvador, Bahia. Salvador, Bahia. Aproveita e compartilha para mais um aí. Para ter mais pessoas na live, deixe seu like, por favor. Rosiane Rocha, professor, você transmite paz. Obrigado. Rosângela Aparecida, meu sonho é pintar assim. Ô, menina, seu sonho pode ser a sua realidade. É só você ter força de vontade, fazer o que a gente sempre faz, pedir Deus para te orientar, te capacitar todos os dias. Que Deus abençoe suas mãos, que você vai conseguir sim. Até melhor que eu, tá? Deus vai te abençoar, pode ter certeza disso. Já está te abençoando. Ana Maria Dantas Viena, amo muito o seu trabalho, são feitos com amor. Parabéns. Obrigado. Tudo que eu faço com amor mesmo. Faço com amor, com bastante carinho. Faço bem devagarzinho também. Bem tranquilo. Maria Luzia, boa noite, Roberto. Deus abençoe suas mãos e toda a sua família. Ô, Maria Luzia, amém. Que Deus abençoe você também. Euride Silveira, boa noite, Roberto. Você... Pulei a mensagem dela. Ah, Roberto, Luiz Carlos, pulou minha mensagem. Manda mensagem de novo, que eu leio de novo. Euride Silveira, deve ter pulado e não vi. Pois é, mas agora vocês estão lendo aí, né? Um beijo pra você, com todo carinho. Obrigado por você estar comigo aqui. Desculpa, tá, Euridice? Agora minha esposa tá aqui lendo um pedacinho Lourdes também. Lourdes Barbosa, boa noite, Roberto. Boa noite, Lourdes. Alda Lemos, que bom. Assim poderei assistir. Anselmo New Artes, boa noite, Alda Lemos. Ele falou boa noite com a Alda Lemos. Isso. Vai um cumprimentando o outro. Vai interagindo aí, né, família? Olha só, que agora eu tô colocando o laranja em volta. Pode continuar lendo aí. Lourdes Barbosa, que maravilha. Deus abençoe você sempre, Roberto Ferreira e família. Amém, Lourdes. Deus abençoe você também e sua família. Sueli Santos, boa noite. Sou de Salvador e minha primeira vez na sua aula. Gosto muito dos seus trabalhos. Que Jesus abençoe a vida do Senhor e de sua família. Amém, filha. Amém, minha filha. Deus abençoe a sua vida também. Que bom, primeira vez, então. Se você não é inscrito, por favor, né? Aproveita e se inscreva aí. E deixe seu comentário. Vai no sininho de notificações. Opções todas para você estar sempre recebendo os vídeos aqui. Tá bom? Ju Arruda. Boa noite, Roberto. Cheguei agora. Boa noite, Ju. Que bom que você chegou. Graças a Deus. Obrigado. De Eunópolis, Bahia. De Eunópolis, Bahia. Lourdes Barbosa chegou atrasada. Mas chegou. Tá bom. Importante que você... Tava na novena de Natal. Ô, coisa boa. Amém. Amém. Enedina Silva. Boa noite, Roberto. Chegou agora também. Nossa, muita gente chegando agora, hein? Vai deixando os likes aí. Obrigado, viu, Enedina Silva? Deus abençoe. 161 likes, hein, pessoal? Vamos tentar chegar a 200 likes. É, hoje eu tô achando que não vou chegar em 300, não, hein? Lourdes Barbosa, que beleza. Uma live família. Amém. É, aqui em casa é a família toda reunida, né?
Final de ano tem que unir as famílias, né? Não pode estar as famílias de longe, pelo menos de pertinho tá com a gente aqui. Isso é bom. Maria Luzia, estou rezando o rosário e colocarei vocês na minha oração. Amém. Deus te abençoe, Maria Luzia. Amém. Muito obrigado. Obrigado, viu? Faça isso mesmo. Heloísa Maria Soares Souza. Lindo, maravilhoso o seu trabalho. Obrigado. Ju Arruda, que bom ouvir a voz da sua rainha. A minha rainha. Quando perdi. Quero ouvi-la junto, ela falou. Ih, minha esposa é tímida, viu? Neuza Correia, boa noite. Deus abençoe você e sua família. Boa noite. Que bom, amém. Deus abençoe sua família também. Aqui eu estou só colocando aqui essa sombra aqui, ó. Pra gente ganhar mais profundidade aqui nas pedras, né? Ó. Camila Ribeiro, que legal a sua esposa na live. Um beijo para ela e para o seu filho. Muito obrigado. Que Deus te abençoe, Camila. Beijão. Beijo pra você também. É isso mesmo, Camila. Obrigado, viu? Camila é uma querida, viu? Lá da família dos membros. Uma pessoa maravilhosa. Ela trabalha em transporte escolar. Gente. Acho que é isso mesmo. Daniela, Feliz Natal para você e sua família, Roberto. Que Deus abençoe vocês todos. Amém. Sueli Santos, amo muito o trabalho do Senhor. Meu sonho é pintar e tô desempregada e tenho depressão e pânico. Então, Sueli, deixa eu conversar um pouquinho com você. Você merece uma atenção especial. A questão do desemprego, que Deus está preparando coisa melhor para você. Vai chegar nas suas mãos tudo que você merece, pode ter certeza disso. Questão do pânico, as pessoas nessa pandemia ficaram muitas pessoas no pânico, com muito medo, medo mesmo. Inclusive eu fiquei com muito medo. Não cheguei a ficar com síndrome do pânico, não. Mas eu tive um passo para ficar depressivo, porque eu tinha muito medo de contrair essa Covid. E os problemas do dia a dia já trazem um pouco de preocupação para a gente. Mas pega com Deus que você vai conseguir, tá? Você vai ficar bem. E vai pintar, vem pintar comigo. Me acompanha aqui no YouTube que você vai sentir melhor, se Deus quiser, tá? Questão disso aí, tudo vai passar, tudo passa. O que Papai do Céu quer te ver é muito feliz, tá? Deus abençoe você. Daniela, sou de Monte Carmelo, Minas Gerais. Noeli, eu estou amando a sua live. Sou Noeli do Rio Grande do Sul. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado, Noeli. Luz Barbosa, encantada com o seu trabalho, lindo. Também acabando o acabamento do pano. Parabéns. É, esse paninho aqui é lindo demais. Ganhei de presente de Leusa, lá da família dos membros. Eu queria que ela estivesse na live, né? Mas ela não está. Até agora não manifestou. Maria Priscila falando aqui, Roberto, uma aluna minha pintou girassóis e quando eu ensinei para ela que teria que colocá-lo laranja, ela achou estranho, mas depois de pronto ela amou. É, então, porque tem pessoas, igual a pessoa que pinta copo de leite, se você não colocar uma profundidade no copo de leite, você não consegue fazer o volume que tem que ter, que fica na flor. Por exemplo, aqui eu coloquei laranja e ainda coloquei um pouquinho de cerâmica. Pra quê? Quando eu entrar com esse tom aqui, que é o amarelo-limão, você vê que as pétalas saltam pra você. Tá? Por isso que a gente coloca sempre sombras, porque a pintura luz e sombra tem que ter essas outras cores. Pra realçar mesmo, tá? Mas é isso mesmo. A gente vai se educando na pintura cada dia. Cada dia eu aprendo um pouquinho mais. E assim já vai levando a vida, né? Um beijo pra sua aluna. Rosiane Rocha, família Projeto de Deus. Amém. Amém. Nós somos uma tela sendo pintada pela mão de Deus. Todos os dias ele transforma um pouquinho a nossa vida. Nos dá um pouquinho mais de felicidade através das atribulações que na vida a gente acontece. Deus está sempre nos honrando, tá? Geraldo da Araújo, como tudo que você faz, perfeito. Imagina, Geraldo. Deus abençoe você. E vamos deixar o like aí, pessoal. 170 likes. Vamos chegar a 200 likes. Verdade. Vamos ver se nós consegue. Outro dia você pediu 100, eu pedi 300, consegui, né?
Hoje tá complicado os likes aí. Aldete, Roberto, boa noite. Amo seus trabalhos. Gostaria de conhecer sua esposa e seu filho, seu Espírito Santo. Que legal, né? Gostaria de conhecer minha esposa. Você mora pertinho de mim aqui, né? Não é muito longe, não. Quem sabe um dia a gente se conhece sim. A Ju Arruda tá falando assim: Roberto, quero enviar um presente pra sua esposa. Como faço? Ô, gente, vocês estão enviando presente pra mim aqui em casa, que graças a Deus. E o meu enxoval tá ficando pronto por causa disso, porque vocês estão me ajudando. Aliás, esse pano de hoje é presente, né, Luiz Carlos? Isso aí. É presente. Como que você faz? Eu posso deixar meu endereço aqui, não tem problema não. É só você colocar Avenida JK, 565, Prato Alagim, Minas Gerais, o CEP é 36.980, Roberto Carlos Ferreira. Tá? É só você ir voltando e ir atrás do áudio que você consegue decorar e anotar, tá bom? Obrigado, minha esposa vai sentir feliz. E pode ter certeza, se chegar o presente, eu vou abrir o presente, vou gravar vídeo e vou postar no YouTube. Tá? Fala o nome dela de novo, os caras já sabem. Ju Arruda. Ju Arruda. De onde você é, Ju? Você mora muito longe daqui? Ela já citou, só que eu esqueci em cima aí. Cleusa Barros, que ótima família toda participando da live. Ah, é, né? Eu acho que a família tem que participar, porque esse aqui é um encontro realmente de família, né? Eu sempre iniciei meus projetos falando bom dia família, boa tarde família, e a minha família tem que participar comigo quanto elas podem. Minha esposa vai muito pra igreja e talvez ela não tenha tanto tempo pra ficar comigo aqui, mas hoje o tempo tá meio chuvosinho lá fora. Aí tá ele, meu filho, aqui me ajudando. Daqui a pouco ela vai. Mas ela pode segurar um pouquinho. Dela ficar com muita pressa pra rezar, daqui a pouco ela reza. Silvia Belfior. Amo essa família. Cida, que bom que você está aí, pois ao lado de um grande homem tem sempre uma grande e maravilhosa mulher. Beijos para a família e um Feliz Natal. Muito obrigada, Silvio. Que Deus te abençoe. Que Deus te proteja também, tá? E hoje eu tô aqui ajudando, né? Tentando ajudar um pouquinho. Ela tá tentando ajudar, ver se ela presta alguma coisa, né, Silvio? Eu vou aprender, eu tenho certeza que eu vou aprender. Ô, Silvio, que bom que você está aí, graças a Deus. Você não me falou se você viu lá no início, lá que eu falei. Ah, que falou. Você falou? Falou que viu, voltou lá e viu. Ah, então tá bom. Cleusa Barros, que Deus os abençoe. Ô, Cleusa, amém. Deus abençoe você também, viu? Rosiane Rocha, professor, eu também tinha ansiedade, mas Deus é maravilhoso e tive Covid, não sei, Acho que é. Em janeiro, eu e a minha filha, mas tivemos sintomas leves. Eu também, como é que é o nome? Rosiane Rocha. Ô, Rosiane, eu também tive Covid, eu dei sorte que eu peguei Covid junto com a minha esposa. Eu peguei o Covid, fui testado positivo, minha esposa também testou positivo. E aí foi legal, porque nós ficamos juntos, né? Pior se um testar positivo e o outro não, a gente tem que ficar separado. Mas nesse caso, nós ficamos juntos. Só fiquei muito triste que ia ter um feriado prolongado e meu filho ia vir pra casa naquele final de semana. Não teve como ele vir, devido a gente estar com a Covid. Aí eu fiquei mais triste. Aí me bati aquela tristeza, vontade de chorar. Mas foi sintomas leves também, graças a Deus. Foi bem tranquilo. Graças a Deus. Heloísa Oliveira, boa noite. Roberto, amo suas aulas, aprendendo muito com você. Sou de Vera Cruz, interior de São Paulo. Boa noite, Heloísa, interior de São Paulo, de Vera Cruz. Boa noite pra você. Obrigado pelo carinho, viu? Ana Lúcia, me inscrevi agora no seu canal. Você arrasa na pintura. Ô, beleza. Graças a Deus. Mais uma mão abençoada que está comigo aqui. E com certeza deixou seu joinha também, seu like. Pode ter certeza, tá? As pessoas que são inscritas no canal Roberto Ferreira Artes Plásticas, eles estão se inscrevendo em um canal de muitas bênçãos. E vocês recebem essas bênçãos todos os vídeos, porque eu sempre peço as bênçãos para vocês, tá? A Ju Arruda, lá de Eunápolis, Bahia. Nossa, Ju, você mora longe. Os correios é um pouco caro, viu? Mas Deus abençoe você, minha querida. Deus te abençoe. Rosane Gonçalves, parabéns. Lindo seu trabalho. Amo girassol. Eu também gosto. Girassol é uma flor aqui.
Solange Vieira, Roberto, manda um abraço aí para nós do Paraná, que suas aulas nos ajudem muito com esses dias difíceis. Oi, Solange, abraço para todos vocês do Paraná, que todos vocês recebam meu carinho, meu abraço, viu? Solange aí do Paraná, receba o meu carinho. E para todos aí do Paraná, né, por favor, se inscreva aqui na nossa família, no nosso cantinho aqui da arte, porque nós queremos chegar aí 200 mil, né, gente? E eu vou chegar, sim, junto com vocês, porque vocês fazem parte da minha história. Então vamos chegar juntos? Vamos traçar essa meta para o ano 2021? Vamos juntos rumo a 200 mil seguidores aqui na família. Estamos com 111 mil seguidores, ou seja, é um número de pessoas bastante expressivo, graças a Deus, né? Cada dia chega mais um e nós estamos crescendo juntos. Deus abençoe. Obrigado, viu? Para todos de Paraná e o meu abraço. Cleusa Barros, com suas aulas, seu otimismo e sua fé que nos contagia também, consegui melhorar de uma grande depressão e voltar a pintar. Ô Cleusa Barros, quando vocês falam assim, vocês me colocam... Eu sou meio chorão. Eu sou aquela pessoa assim meio emotivo demais. Isso aí toca meu coração quando alguém fala isso comigo. Porque tem dia que eu fico pensando assim, meu Deus, será que eu estou no caminho certo? Será que eu estou fazendo a coisa certa? Mas graças a Deus por isso, né? Eu estou conseguindo chegar até vocês e estou conseguindo ajudar, uma autoajuda mesmo, né? Pra vocês saírem da ansiedade, da depressão. Isso é bacana. Deus abençoe, viu? Muito obrigado pelo carinho. Terezinha da Lima Almeida, Roberto Ferreira. Deus abençoe você e sua família. Seus trabalhos são belíssimos. Amém. Mãos abençoadas por Deus. Aqui eu tô colocando um movimento nessas pedras, ó. Tô pegando a tinta do cantinho do pincel e tô dando umas virazinhas, ó. Que eu quero fazer essa flor mais gestual aqui, né? Então eu tô colocando algumas pequenas dobras aqui, ó, só para dar um movimento mesmo de algumas pontas, porque nessa flor eu não tô utilizando branco não, tá? Amarelo limão que eu tô utilizando aqui. Vamos para a parte do miolo aqui agora, que depois tem essas pétalazinhas que tá em cima dele. Vamos Ana lá. Paula Sangi, devia de onde? São Sebastião. São Cristóvão. São o quê? Boa noite, já escrevi assistindo... Assistindo... De Lajinha, Minas Gerais. Ana Paula? Ana Paula Sangi. Ô, Ana Paula, que bom que você tá aqui pertinho de nós. Graças a Deus por isso. Recebo o meu abraço para todos aí de Lajinha, Minas Gerais. E muito obrigado pelo carinho de vocês. Eu gostaria de ser mais homenageado por vocês aí de Lajinha. Porque o meu carinho por vocês é sempre muito recíproco. Porque eu recebo muito carinho de vocês. Mas eu gostaria de mais participação do povo local aqui da cidade. Tá bom? Deus abençoe. Compartilha aí. Sueli Santos, professor, o senhor tem muita paciência em explicar muito bem e isso é muito lindo. Minha neta tem pincéis de maquiagem, ela comprou tinta para mim e pano também para eu pintar, para eu ficar melhor. Isso mesmo, graças a Deus. Vai aí, você vai conseguir. Ju Arruda, estou muito feliz. Vocês leram 3 vezes meu comentário. Acho que deu certo com sua esposa. Ajudando seu filho. Deus continue abençoando vocês. Com certeza, tá? Vai dar certo sim. Ana Paula Sangi de Lajinha, amo pintura em tecido. Tava procurando novas ideias e encontrei vocês. Abraço. Amém. O canal tem mais de 250 vídeos, tá? Conteúdos bacana pra você. E que bom, se inscreva aí no canal, participe bastante com a gente, porque nós vamos crescer juntos, tá, Ana Paula? O que eu puder fazer pra te ajudar, estou aqui, tá? Fica com Deus, brigadão. Lourdes Barbosa, amém. Abençoe vocês também. Celina, parabéns pela sua pintura. Ana Paula Sangi, vocês são de onde mesmo? O Ana Paula, meninas, somos de tão longe de você. Sabe de onde que a gente é? Prata, Lajinha, Minas Gerais. Eu fico muito em Maiuaçu, mas eu fico bastante aqui no Prata, tá? Então, pertinho de você. Cleonilda Afonso do Culto. Boa noite. Boa noite, Cleonilda Afonso. Deus abençoe. Obrigado, viu? Célia, Deus abençoe sua vida e sua família. Célia Amém. Quem? Benevides. Célia Benevides. Oi, Célia. Amém. Deus abençoe sua família também, viu? Gente, aqui eu estou. Opa, apliquei o pântano e um pouquinho do amarelo limão ali, tá? Agora eu estou com. Cleonilda Afonso de Couto. Beijos, Curitiba. Ô, Cleonilda.
Beijo pra você também, boa noite, de Curitiba, né, Paraná também, pra todos do Paraná aí, boa noite, fica todos com Deus, que bom que você está comigo aqui, graças a Deus. Marina Costa, boa noite, Roberto, amo ver suas aulas, fico contente pelas lives, terem voltado, um bom Natal para toda a sua família, Portugal. Nossa, de Portugal tão longe, né? Bom Natal para sua família também. Deus abençoe muito. Gente, aqui eu sou só com Siena Natural preenchendo, tá? Ó, Siena Natural. Ô, gente, vamos deixar like aí, nós estamos quase... Chegamos 191 likes, tá pouquinho para 200 likes. Pois é. Tá bom, mas poderia estar melhor, né? Mas tá ótimo, o seu like vale a pena. Clenilda Afonso, oi amigo, dá falar. Ana Paula Sangi, passe lá para ver minhas pinturas. Ela falando que o artesanato também diminuiu a ansiedade dela e vai assistir sempre para poder aprender. Com certeza, Ana Paula. Só você me dá o endereço que o dia que eu for na cidade eu chego aí. Terezinha de Lima Almeida, Roberto, você e sua família são pessoas iluminadas pelo Espírito Santo de Deus. Amém. Lá de Alagoas. De Alagoas. Viviane Dias, Roberto, nunca deixei de fazer suas lives abençoadas. Te adoro, um grande abraço para você e Luiz. Ô Viviane, obrigado, viu? Você é minha seguidora lá do Instagram. E me segue também no YouTube, né, Viviane? Deus abençoe você, viu? Ana Paula Sangi falou que vai divulgar. Obrigado, Ana Paula. Obrigadão mesmo. Lucineide, boa noite. Gosto muito do seu trabalho. Lá de Vilhena, Rondônia. Nossa, longe, hein? Rondônia. Boa noite pra todos aí de Rondônia, viu? Deus abençoe a todos. Gente, aqui eu tô com cerâmica, ó. Coloquei um pouquinho de cerâmica aqui. Nessa região, tá? Vou pegar também um pouquinho do cerâmico que eu vi em volta aqui, ó. Dessa parte de cima pra baixo. Porque aqui vai ser uma área mais iluminada, porém, uns tons mais escurecidos com o sépia na sequência, tá bom? Olha, vou trabalhar um pouquinho aqui. O miolo de girassol, tem muita dúvida as pessoas ainda com ele, que é um miolo bem grandão, e as pessoas costumam ter mais dificuldade de fazer esse tipo de miolo. Mas nesse caso, esse miolo não tá todo aparente, não. Ele tá um pouco escondido entre pétalas, né? Mas vamos lá. GG Arteira. Girassóis são lindos. Ô, G Arteira. GG Arteira. Realmente, são muito bonitos. Agora eu estou com sépia, ó. Simone Menossi, boa noite, conheci seu canal ontem e já me inscrevi. Deus abençoe a todos, Ribeirão Preto, São Paulo. Nossa, que legal, gente. Tem engraçado, né? Tem muita, é isso que eu tô falando, tem muitas pessoas chegando agora que não conheciam ainda o meu trabalho. Já tem mais de 5 anos que eu estou aqui no YouTube, né? E nós já temos 111 mil seguidores também. Ou seja, a família cresceu. A responsabilidade aumentou mais. E com você, eu também tenho muita responsabilidade. Obrigado por você ter chegado, já se inscreveu. Isso é bacana demais. Deus abençoe. Obrigadão. Edna Siqueira, boa noite. Estou adorando seu trabalho. Obrigado, Roberto, seu filho. Sou de São José dos Campos. Beijos. É, minha esposa é tão rápida, tem a impressão que você mora em São José dos Campos. Beijos, né? Mas tá bom. Deu pra eu entender. Se é São José dos Campos e você está mandando beijos pra mim, beijos pra você também, receba assim o meu carinho, o meu abraço, viu? Lá de São José dos Campos. Dalva Rodrigues, boa noite, Roberto e família, sou amante dessa arte e não perco nenhum vídeo, Deus abençoe todos vocês. Amém. Que bom que você não perde nenhum vídeo, eu também gosto, a arte da pintura em tecido é muito legal. Rosimere Souza, parabéns para você. Pra mim, você é o melhor dos melhores na pintura. O Barajá, no Ceará. Nossa senhora, assim, você me enche de emoção, porque tem tanta gente boa aqui no YouTube. Meus colegas são maravilhosos também. Mas é bom. Que bom que eu consigo agradar você, que você me acha o melhor. Por isso que eu tento fazer sempre o melhor, porque buscar um pouquinho de mim através da arte, né? Mostrar pra vocês um pouquinho. Obrigado, viu? Jaque Veríssimos Crochê, boa noite. Jaque Veríssimo Crochê. Com certeza é uma crocheteira, né, gente? Faz crochê, linda arte. Oséias Rosa, boa noite. Boa noite, Oséias. Deus abençoe você, viu? Obrigado por estar comigo aqui, viu, irmão? Deus abençoe. Clenilda Afonso, sou família da arte.
Roseli Gonçalves de Almeida, a pintura me ajudou muito a passar por uma depressão, graças a Deus. Que bom que você passou. É realmente, tem muitos relatos de pessoas que saem da depressão através da pintura. Gente, isso aí não é brincadeira não, tá? A pintura em tecido, principalmente, ela consegue trazer para você assim, um conforto na mente, um relaxamento mesmo na sua mente. Isso é legal. Os médicos recomendam muito a pintura em tecido, porque eles agregam muito a pintura, o artesanato em geral, né? E também algumas aulas de aeróbica na academia, porque as pessoas conseguem assim relaxar, né, a mente, o corpo, e tudo flui naturalmente. Que bom que você se encontrou na pintura para você sair dessa ansiedade que você estava, né, dessa depressão. Oséias Rochas, tudo bem, amigo? Jaque Veríssimo, amo suas pinturas e sou seu jeito de falar conosco. Campo Grande, Mato Grosso do Sul, né? Isso. É Mato Grosso do Sul. Você tá sem óculos, minha filha? Não, tá muito... Muito pequenininha, pequenininha a letra aqui, ó. Ana Paula, venha nos fazer uma visita, meu. Meu sogro é pastor, quem sabe você vem na vigília da nossa igreja. Ô, Ana Paula, Deus abençoe você, viu? Quem é o sogro dela? Pode falar o nome do seu sogro, de repente até conheço. Cleonildo Afonso, obrigado pelas lives, bom ano. Amém, Cleonildo. Estou pintando aí. Ela tá falando que tá pintando e crochetando para clientes. Isso, legal demais. Lourdes Barbosa, conheci seus trabalhos através de uma nora que morava aí no Prata. Ela é da família do senhor Brechó. Agora que conheci, me inscrevi no seu canal e não perco nenhuma live. Com o Brechó. Da família do compadre de Belchior. Eu chamei de Belchior. Ele é gordinho, né? Eu, uma vez ele vestiu de Papai Noel, com o Papai Noel muito fofo. Sou Brechó. Conheço Irineu. Conheço esse povo aí. Simoni, quero voltar a pintar. Pintei quando criança e agora estou com vontade de pintar novamente. Isso mesmo. Desperte essa vontade de pintar porque é legal, tá? A Lourdes Barbosa de Bom Jesus do Galho, Minas Gerais. Bom Jesus do Galho. Engraçado, minha mãe falava nesse lugar São Bom Jesus. Minha mãe falava São Bom Jesus. Eu não sei se era esse aí, não. Mas é bacana. Bom Jesus do Galho, Minas Gerais. Minas Gerais? Isso. Deve, de repente, é esse lugar mesmo que minha mãe falava. Rosiane Rocha, eu também moro em Rondônia. Ô, Rosiane, você mora longe, né? Rondônia é bem longe. Eu tenho parentes em Rondônia. Tem família em Rondônia, porém eu nunca fui aí. Diz que é um lugar muito bonito, né? Muito tropical, cheio de matas. Muito legal. Deus abençoe vocês aí, todos de Rondônia, viu? Cleonilda Afonso de Couto. Eu estou. Você faz tempo. Está assistindo faz tempo. Viviane Dias, que bom ouvir você, Aparecida. Você é muito especial. Muito obrigado, Viviane. Pois é, Viviane. Eu já resolvi aparecer na minha live e falar um pouquinho, né? Lucineide, faço alguma coisa em pintura, aprendendo muito com suas aulas. Isso. É legal demais. Tem projeto na quarta, inicio, concluo mesmo na sexta. São projetos fáceis para que vocês possam assim, ficar bem tranquilo nas pinceladas de vocês, tá? Rosane, lá de Santa Catarina. Boa noite. Boa noite, Rosane, de Santa Catarina, para todos de Santa Catarina aí. Meu abraço, meu carinho, gratidão por você estar aí comigo, viu? Marilac. Ei, Marilac, chegou, né? Tava sumida. Boa noite, professor. Estou chegando agora. Estava na novena de Natal. Imaginei. Perdi muita coisa. Deus lhe abençoe. Você, sua esposa, seu filho amado. Marilac. Lá de Tinguá. Perdeu, mas você pode ver de novo, Marilac. Pode ficar tranquila. Tá melhor, Marilac, né? Você tá melhorzinha aí hoje? Deus abençoe, viu? Só o prazer. Cleonilda, Prazeres. A Val Prazeres. A Val Prazeres não conhece você não, Val. Você não me conhece. Oi, Val, tudo bem com você? Que bom que você tá aí. Fiquei até nervoso lá com a Val chegando aqui. A Val pinta muito, gente. A Val tem um canal. A Val é esposa do Zé Arantes. Eu sigo a Val, né, Val?
Sempre tô lá nos meus comentários comentando. É legal isso. Nós somos realmente uma família que quer muito bem a sua família, viu, Val? Deus abençoe você, viu? Amo você demais, seu esposo é Arantes, um gênio na pintura. Demais. Deus abençoe, viu? Obrigado pelo carinho. Vamos lá. Ana Francisca Rodrigues, lá de São Sebastião do Paraíso. Amo os seus trabalhos, tá muito lindo. Eu queria saber o que a Val Prazer falou aí de mim, ué. Se ela gostou do trabalho ou não. Ana Lúcia Cunha, agora sim vou aprender a pintar girassóis, acho lindo. Vai, de um jeito bem simples, tá? Que eu tô ensinando de um jeitinho bem simples mesmo. Esse miolinho aqui, espalhafatoso, assim, com essa sementinha indo pra lá e pra cá. Daí a impressão que ela tá juntando no meio, tá? Tipo assim, saltando assim. É bem tranquilo de fazer, não é difícil. Ateliê da Irmã Socorro, boa noite, meu amigo. Deixei o joinha. Boa noite, Irmã Socorro. Obrigado pelo seu joinha. Estamos a 206 likes. Graças a Deus, pelo menos chegamos em 200. Passamos já um pouquinho, né? Graças a Deus, isso é legal. Que bom. Leila, você é um professor maravilhoso. Estou sempre aprendendo com você. Leila do Rio de Janeiro. Obrigado, Leila do Rio de Janeiro. É legal demais saber que eu sou aí nessa cidade maravilhosa, no Rio de Janeiro. Não conheço, não. Só por imagens, mas é muito lindo esse lugar, viu? Deus abençoe você e todos do Rio. Roseli Piedade, sou do Espírito Santo. Hoje mesmo estava assistindo seus vídeos e pintando copos de leite. Obrigado por tudo. Que Deus abençoe e continue abençoando sempre. Obrigado, Roseli. Que bom que você está pintando copos de leite. Eu até falei em copos de leite aqui, Guriá, mesmo, porque as pessoas antigamente pintavam copo de leite, não colocavam aquela profundidade no trabalho, não. Aí ficava aquele branco no branco, não saltava. Então, por isso tem que usar as sombras, né? As luzes, sombra, o que faz realmente as pétalas saltar pra gente dar aquele volume, né? A luz e sombra é tudo no trabalho, tá, gente? Então, sempre colocando um pouquinho de sombra na profundidade do copo de leite, pra ficar bonito. Ana Paula Sanji perguntando se tem pintura de coco. Tem, um lindo. Tem sim. Só você seguir aí, você vai lá na fotinha Roberto Ferreira, aperta em cima, vai aparecer em cima vídeos. Aí você aperta em cima de vídeos, lá em cima, vai deslizando o dedinho, puxando as imagens, você vai encontrar. Tem uns cocos lindos lá, em um cesto de madeira, muito bonito, com a folha de coco, muito bonito mesmo. Tem o passo a passo, tem a primeira aula e a segunda aula dele, tá? E vão pedir like? Vão de like, né, família? Vão de like. Estamos com 210 likes, vamos ver se a gente consegue mais? Com certeza, vamos conseguir sim. Falta um pedacinho pra terminar a nossa aula aqui hoje ainda. Quantas horas de aula que eu já tô tendo aqui? Neide Carneiro. Boa noite, Neide. Boa noite, Neide. Deus abençoe você, minha querida. Uma hora e meia de tá live. Ótimo. O tempo tá muito bom. Madalena. Boa noite, professor. Tudo bem com você? Boa noite, Madalena. Tudo bem, graças a Deus. Ateliê da Irmã Socorro, lá de Osasco, São Paulo. Oi, Irmã Socorro, de Osasco, São Paulo. Deus abençoe você e seu cantinho, sua família, tá? Jaque Veríssimo, que Deus abençoe tua família, que este ano vai estar sempre de muito mais sucesso para vocês. Estaremos juntos. Amém. Com a bênção do Senhor. Amém, obrigado. Amém. Deus abençoe a sua família também, tá? Ali. A Lourdes Barbosa falou que conversou foi com a Rosana, filha do Brechó. Ah, tá, Rosana. Filha do Brechó. Do compadre Brechó. Peraí. Ela falou que vai te mandar o quê? Panos pra você pintar nas suas lives. Ah, tá. Eu aceito sim, obrigado. Pode mandar que eu aceito sim. Ainda faço um vídeo agradecendo. Obrigado. Viviane Dias. Viviane diz, você deixa o seu endereço pra mim, Roberto? Gostaria de lhe dar um presente pra vocês. Ô, Viviane, vou falar de novo então, é... Ela falou pra mandar lá no Instagram, mas pode falar aqui. Vou falar aqui que eu já falei logo abaixo, falar de novo, ó. É Avenida JK, 565, Prata Lajim, Minas Gerais. O CEP é 36.980, tá bom? 000. 000. É isso aí. Ju Arruda, eu conheci seus trabalhos em junho. Tive Covid e viajei para Itabuna. Lá tive a honra de ver suas artes, trabalhos incríveis. Parabéns, você é o melhor dos melhores, sim.
Obrigado, minha querida. Que bom que eu tô entre os melhores. Eu fico feliz, tá? Feliz demais em poder estar agradando você. Obrigadão. Deus abençoe. Silvânia Silva, boa noite. Vim pelo canal Mimos da Tatal. Ah, é. Tatal é uma querida. Aliás, a Tatal podia estar na live comigo aqui, né? Tatal é cheia de ideias, de criatividade, né, gente? Ô, Tatal fofo. Muito querida ela. Amo ela. Ana Paula perguntando se você tem e-mail. Depois a gente deixa no, na descrição do vídeo. Uhum. Essas partes de tecnologia, eu deixo tudo pro meu filho fazer, que ele é fera nisso. Essa parte de baixo aqui são as sépalas, tá, família? Então vamos lá pras sépalas agora, separar essas tintas pra cá. Aqui, ó. Esse aqui é o caulezinho, né? Então eu vou pegar aqui o verde oliva. Deixa eu aplicar o clareador ali. Eu sempre gosto de trabalhar com clareador. Essa cadeira faz um barulho estranho aí, né? Maria Shirlene de Lima. Boa noite, Roberto. De Santa Helena de Goiás. Boa noite, minha filha. Santa Helena de Goiás, bem longe, né? Pra todos aí de Goiás. Repara que o verde oliva ele é transparente quando a gente coloca o clareador junto, ó. Ana Paula Sangi. Tinha tempo que não pintava, mas comecei novamente, tem pouco tempo. Ô, Ana Paula, legal, né? Engraçado, eu teve um tempo atrás que eu fiquei sem pintar também. Eu senti muita dificuldade. Quando minha mãe estava doente, eu tinha que parar. Parei tudo pra cuidar da minha mãe, né? Aí naquela época eu fiquei sem pintar. Às vezes eu pegava algumas encomendas e ia pra lá. Ficava perto dela pintando lá. Parece que ela não gostava. Ela gostava que eu desse mais atenção pra ela, né? Mas eu deixei tudo. Aí depois minha mãe foi embora, né? Aí eu fiz, aí voltamos na arte novamente aqui. Estou aqui com o meu canal, graças a Deus. Tá dando certo. É, ateliê da Irmã Socorro. Este miolo está lindo. Neide Carneiro, parabéns pelo seu trabalho. Estou aprendendo cada dia mais. Sou de Leopoldina, Minas Gerais. Clemilda Afonso de Couto. Irmã Socorro é boa. Que? Clemilda Afonso de Couto. Irmã de Socorro é boa. Ela colocou assim, não entendi. Ateliê da Irmã Socorro. Clemilda, minha querida, tudo bem com você? Ela tá conversando, né? Com uhum. GG Arteira, parabéns. Que lindo. Isso mesmo, família. Pode interagir com os outros aí, não tem problema não, tá? Eu gosto dessa que vocês interagem mesmo. Que eu dou só uns Silvia Aparecida. Boa noite, professor. Que Deus te abençoe grandemente. Gosto demais do seu trabalho. Boa Obrigado noite, pela dedicação. Silvia de Americana, São Paulo. Americana, São Paulo. Obrigado, viu? Maria Isabel Alves. Oi, boa noite. Sua fã, Roberto. Oi, Maria Isabel. Obrigado. Obrigado pelo carinho. Seus trabalhos são lindos. Ela falou também. Obrigado, viu? Muito obrigado. Aqui eu estou com um verde pinheiro, ó. Puxando as sépalas aqui. Ó. Puxa até a metade só. Depois eu vou iluminar. A Ana Paula Sangi falou assim que o sogro dela chama Ailton. Ah, não conheço não. Você conhece não, parceiro? Não. É, a cidade é bem grande já, né? Tem muita gente aqui no Prato que eu não conheço. Você acredita, Ana Paula? Muita gente que veio aqui pro Prata. A Cleusa Barros. Quando a gente acha que já está lindo, você dá uma pincelada e fica maravilhoso. Obrigado, Cleusa. São seus olhos, boba. Você está de bom coração hoje, bom humor, né? A gente está de bem humor com a vida, tudo fica lindo, né? Tudo Narcisa, fica lindo. Narcisa, boa noite, professor. Boa noite, Narcisa. Vai chegando no finalzinho da live, a gente começa a cansar, né, família? Ó, repara que eu já estou bem cansadinho já de estar aqui. Mas estou feliz. Narcisa disse assim, que charme essa pintura. Obrigado, Narcisa. Que eu estou preenchendo do ladinho com verde oliva, ó.
Tá dando sombra não, Luiz Carlos, aqui? Depois tá dando uma sombra, né? Eu não gosto de pintura com muita sombra, não. Sombroso, não. Agora eu vou iluminar um pouquinho. Vou trabalhar um pouquinho luz branca aqui, tá? Só pra acender um pouquinho. Mas se eu quiser usar até o amarelo limão também, eu posso. Pra não ficar tão, tão branco, né? Vamos lá. Maria Madalena, boa noite, professor. Amo suas pinturas, aprendo muito com você, parabéns. Boa noite, Maria Madalena, que bom que você está aprendendo comigo. Eu também aprendo muito com vocês, todos os dias. Márcia, obrigado, professor. Amo seus trabalhos. Obrigado, Márcia, eu que agradeço. Fazendo os movimentos aqui. Jerusa Pereira. Boa noite, professor. Boa noite, Jerusa. Pra todos aí de sua família, viu? Obrigado por você estar comigo aqui na live. Nosso encontro família hoje, né? Hoje é nosso encontro família. Muito legal isso. Cleusa Fernandes. Estou amando este girassol. Um Natal abençoado para você e sua família. Parabéns. Pra você também, minha filha. Muitas bênçãos na sua vida, viu? Vilma, boa noite, professor. Linda pintura. Boa noite, Vilma. Ivanilda Lopes, boa noite, família. Boa noite. Boa noite, Ivanilda. Geraldina Colheiros, boa noite, professor. Já pintei esse girassol em uma saia. Aprendi com você. Beijos. Isso mesmo, família. Legal. Eu sempre estou inventando moda, né? Com uma flor faço vários arranjos, tá? Eu poderia colocar essa flor desse lado de cá, poderia colocar outra virada pra lá, um encontrando com a outra. Então vocês podem usar realmente a criatividade de vocês em questão de flores. Não necessariamente você precisa ter vários riscos, né? Você pode elaborar os seus projetos. Então de um projeto do Roberto, você faz o projeto seu e a gente vai assim crescendo juntos. Eu amo quando alguém copia meus projetos, não importa que os colegas façam também meus projetos lá no cantinho deles. Eu acho que isso aí é bacana demais, né? Isso é bacana. Tem profissional que não gosta, não, que a gente, que a pessoa usa o projeto deles, não. Mas eu gosto que use meus projetos. Acho bonito. Luiz Barbosa tá falando que após terminar, vai fazer uma foto mostrando o barrado e a pintura. Ah, sim. Assim que terminar, eu vou puxar a imagem pra cima pra eu tá mostrando pra vocês, tá? E eu não esqueci da gotinha da Lúcia, não, né, Luiz Carlos? É, a gotinha da Lúcia. A Lúcia pediu pra eu fazer uma gotinha escorrendo aqui. Eu não esqueci. Graças a Deus, minha memória ainda tá tranquila ainda, né? Graças a Deus. Sandra Borges, boa noite, a família. Só cheguei agora, mas estou adorando seus trabalhos. Um abraço lá de Portugal. Oi, Sandra. Que bom que você chegou. Graças a Deus. A Beth Fermon falou que colocaria uma borboleta ali. Ia ficar show. Ah, com certeza. Cleonilda tá falando que live linda. Obrigado, viu, Cleonilda? Cláudia Marta, boa noite, Roberto. Que pena, chegou atrasada lá. Feliz Natal pra você e sua família. Chegou atrasada, mas você pode rever a live, você pode voltar lá no início, você vai conseguir rever, tá? Um pouquinho mais de luz aqui, nessa parte central ali. Aqui eu estou com o branco mesmo, tá, ó. Uns batidinhos aqui. E vamos pedir like? Vão de like, família. Vão de like. Estamos com 231 likes. Deve dar pra chegar a 250, não dá? Ah, eu acho que não vai dar não, porque nós estamos quase terminando já. Não, vamos ver se a gente consegue chegar a 250 likes. É, vamos lá. Meu filho hoje até tá mais otimista do que eu, né? Vilma Ribeiro, artesanato, parabéns, lindo trabalho. Obrigado, Vilma Ribeiro. Obrigado mesmo, viu? Enilda Maria Santos, boa noite, professor, mais um lindo trabalho. Boa noite, Enilda Maria Santos, obrigado pelo lindo trabalho aí, tá? Elza Quintal, boa noite, professor, que lindo trabalho, estou amando. Que bom, graças a Deus. Mas já subiu um pouquinho de like, eu só pedi subir um pouquinho, 239. Vai subir, bom, se Deus quiser. Eu queria 300, né? Vou ficar de bico com vocês hoje, tá? Tô
de mal. Vou ficar triste com vocês hoje. Chegou, não deu os 300 likes que eu pedi, mas tá bom. Vou pegar esse tonzinho rosa aqui agora, ó, com esse pincel aqui, e vou dar aqui uns batidinhos aqui, ó. Olha só. Eu senti muita falta de pessoas lá dos membros aqui hoje. Giseldo falou comigo que ia pra novena. Então, a gente respeita, né, Giseldo? Depois você vê a live. Elda Lemos, boa noite, família. Lindo, abençoado, um feliz Natal e paz, saúde e amor. Amém. Ó, estou com rosa, chá. Se a gente não tiver o rosa, vai com magenta, não tem problema, que eu vou bater por cima. Esses batidinhos é pra gente preencher alguns espaços, pra ter mais movimento no trabalho, você consegue uma amplitude maior no seu trabalho. Mas sempre você coloca a tinta voltada pra você, bate o ladinho sem tinta, pra você não se perder, tá? Pode tirar o excesso no dedo também, não tem problema. Tá vendo, a gente dá essas saídinhas assim, ó. Você já percebe que o trabalho vai ficando mais rico em detalhes, né? Eu vou ir fazendo gotinha aqui até eu chegar a pelo menos 250 likes. Cláudia Marta, lindão seus trabalhos. Deus abençoe. Obrigado, Cláudia. Lá de Itabora, Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. Itaboraí. Esses meninos lêem tão rápido. Misericórdia, né, família? Vamos fazer gotinhas? Fazer gotinha lá no girassol primeiro, depois eu vou vir para as folhas. Ó, vou pegar aqui o laranja. Ó, eu gosto do meu girassol bem molhadinho de gotas, né? Vamos colocar gotinhas aqui, ó. Maria Pereira da Silva, boa noite, Roberto. Boa noite, Maria. Olha mais alto, viu, parceiro? Tá lendo muito baixinho. Quer que as pessoas ouvem mesmo Ana a sua Paulo voz. Ana Paula Sanji falou assim que o sogro dela já fez culto aqui na Prata. Ah, tá. Que legal. É muito bom isso. Desculpa, pessoal. Vânia, se eu pudesse, dava 1000 likes. Um abraço à sua família. Um Feliz Natal. Amém. Um abraço. Oi, também. Vânia. Obrigado. Saada Saber. Gratidão. Pega um pouquinho de água, fazer um favor pra mim. Comecei numa tosse aqui agora. Deve ser emoção do terminando a live, né? É sempre assim. Graças a Deus. Gratidão. Eu não peguei o meu pincel filete pra fazer o pinguim na gota. Aqui eu vou tentar. Nem imaginei que eu fosse fazer gota hoje. Obrigado, minha filha. Olha o tanto de água que minha esposa trouxe pra mim, gente. Ué, porque eu tô com pressa. Olha o tanto de água que trouxe, só pra vocês verem. Mas ah, tá bom. Que você é bobo, rapaz. Aí, quer mais? Não, obrigado. Ah, então tá. Deixa eu continuar aqui. Deixa isso aqui, que às vezes você pode tossir, né? Obrigadão, minha filha. De quê, não? Tem problema. Ô, gente, vamos então fazer a gotinha aqui, na folha. Os meus tons mais escuros que eu tenho nessa folha aqui seria o pântano, mas nesse caso eu vou usar o pinheiro que eu vou fazer essa gota mais nessa região aqui, ó. Pra você fazer a gotinha paradinha, você sombria de um lado. Eu acho que pra eu fazer essa gota escorrendo eu precisaria do pincel filete, mas aqui eu vou tentar fazer, ó. Então você faz essa sombra de um lado assim, em vez de você vir fechar aqui agora, você vai e faz isso aqui, ó. Você sobe um pouquinho lá pra cima, tá vendo? Aí você pega agora a luz branca ou o marfim, que eu utilizei aqui, foi o erva doce no caso, né? Essa aí é a gotinha escorrendo? Essa é a gotinha que a Lúcia pediu. Isso, a Eneira até pediu pra poder. Olha só, eu fiz aqui sombra aqui e vim, coloquei pra cá. Agora eu pego erva doce. Obrigado, Eneira, pelo lembrete, tá? Ó, aí eu coloco aqui, ó, um pouquinho aqui, bem tranquilo mesmo. E vou subindo um pouquinho com ela fazendo isso. Eu teria que estar com o pincelzinho filete aqui para fazer esse sombreado aqui, mas eu não tô com ele aqui. Eu espero que vocês entendam aqui mais ou menos, ó. Aí faz essa luzinha por trás aqui, ó. Tá?
Se você quiser fazer aquela gotinha meio que abrindo, você vem com essa sombra do outro lado aqui, ó, e faz isso, ó. Ó. Ela vem. Dá a impressão que ela tá escorrendo mais ainda. Você pode pegar um pouquinho do branco também aqui e iluminar aqui, ó. Pra ela reagir mais, ó. Tá vendo? Então, você faz tipo um coraçãozinho pra baixo, assim, abrindo, fazendo isso de um lado e do outro lado, ó, abrindo. Porque ela veio pro aqui afora e veio, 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 tá? Agora fazer a gotinha mais paradinha, ó. Peguei aqui, ó, mais redondinha, né? Ó, de um lado e do outro. Bem tranquilo. Peguei o esse tomzinho que é o erva doce e vou fazer isso. Como eu não estou com o pincel alfinete aqui, eu vou com esse mesmo. Dá um ponto de brilho lá em cima, pra ela acender mais. Vou fazer um aqui no, nessa folha queimada, ó. Vou fazer mais uma gotinha escorrendo na folha queimada aqui, ó. Peguei o siena natural, ó. Observa bem aqui, gente, ó. Então eu faço isso aqui e vou subir lá pra cima, ó. Um ladinho de sombra, tá vendo? Fazendo isso. Assim. Pego o erva doce e vou colocar a luz aqui, ó. Colocando a luz aqui, ela já vem trazendo pra mim ali. Como eu não estou com o pincelzinho filete aqui agora, vou tentar fazer aqui o mais fininho que eu conseguir, ó. Fazendo isso, ó. Tá vendo? Ela vem aqui fininho, fininho, fininho e vem pra cá. Escorrendo, tá? Seria gotinha escorrendo. De um jeito mais simples pra vocês ir fazendo aí. A gotinha paradinha, você pega aqui, ó, o siena. Faz assim e fecha por cima. As gotas não necessariamente precisa ser aquelas gotas todas abertas, não. Elas podem ficar meio tortas também, não tem problema nenhum. Porque quando você pega uma folha que tá cheia de gotinha de orvalho, você percebe que ela tem vários silhueta, perfil, alguma coisa desse tipo. Então ela se apresenta para você de vários tons, tá? Então não se preocupe com isso. A questão não tem que fazer tudo redondinha, não. Mais um aqui. Tá vendo? Eu jogo sombra pra baixo e sombra pra dentro. Eu tô enrolando nas gotas porque eu quero mais like. 259 likes. Pelo menos chegando em 250, né? Graças a Deus. Ó, iluminei. Eu sou igual aqueles meninos birrentos. Eu quero like, quero like. Ó. Brilhei lá em cima, tá? É mais ou menos assim mesmo. Pega um pouquinho desse pano aqui com esse pincel aqui, ó. Tirar o excesso dele aqui. E vou dar uns pontinhos por aqui afora, assim, ó. Só pra gente escurecer um pouquinho mais aqui com o pântano, ó. Pouca coisa, só insinuando mesmo. Assim, tá? Foi uma aula simples, uma aula bacana, uma aula bem assim, tranquilinha com vocês, essa aula de hoje. A nosso encontro família aqui, né? Nós estamos finalizando. Vou mostrar pra vocês aqui o barradinho. Direitinho aqui pra vocês. Deixa eu separar essas tintas pra cá. Ó. Vou puxar um pouquinho pra ver se minha mão tá suja aqui. Vou puxar pra cima aqui, ó. Olha só, família. Esse aqui é o barradinho. Lindo, né? Ficou bem combinando. Combinou bastante aqui com o girassol que tem no barradinho. É de Deus que mandou pra mim esse pano de prato lindo. Recebo vários presentes, né, gente? Muito obrigado pelos presentes de vocês. Mas muito obrigado pela presença de vocês aqui na live. Quero agradecer vocês. Agradecer Papai do Céu por ter guiado as minhas mãos até aqui. Me orientado, me incapacitado. Levando até essas pessoas um pouquinho do meu amor. Um pouquinho do meu carinho. Hoje eu tive vários testemunhos de pessoas aqui que realmente saíram de uma depressão, de uma ansiedade, acompanhando os vídeos do Roberto Ferreira Artes Plásticas. Significa que eu significo algo de bom na vida de vocês. Eu quero continuar significando na vida de vocês. Para isso, eu preciso que vocês compartilhem bastante, que vocês divulguem o nosso cantinho, que vocês deixem likes, que vocês divulguem para a família de vocês, para essa família daqui continuar crescendo cada dia mais, levando até vocês um pouco do meu amor, um pouco do meu carinho. Tá bom? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, gratidão por vocês estarem comigo até agora. Os últimos... Boa noite aí. Pode. Boa noite, pessoal. Você quer ler aqui rapidinho? Daí. Deixa eu ver aonde que tá aí. Essas letrinhas miúdas, né? Engraçado que a imagem vem pra mim aqui, ó.
Até onde você leu aqui? Sei tudo. Tá bom. Parabéns, professor. Deus abençoe. A Terezinha. Obrigado, Terezinha. Enilda. Boa noite, Terezinha. Feliz Natal para você também. Desejo paz, saúde, prosperidade. Vai dando like enquanto eu vou lendo aqui, né, família? Vocês, é um forte abraço a todos. Para você também. Lúcia. Obrigado, Roberto. Entendi perfeitamente. Não ficou tão bonitinho, não, porque eu não tava com o pincelzinho filete aqui, tá, Lúcia? Mas foi pra você com todo carinho, tá bom? Que você faça aí, coloque em prática, a sua fica mais bonita do que as minhas ainda, com certeza, tá bom? Um abraço pra toda a família de Goiânia, Goiás, Lúcia Basso. E Fátima Terezinha Grochete é membra. Esqueci da live. Ô, Fátima, que pena, mas você pode rever novamente, tá? Assistir depois. Não, vou continuar lendo aqui, os caras estão terminando já. Os caras estão querendo que eu dou tchau ali já. Ângelo Finelori, obrigado, Roberto. Ana Paula Sanji, obrigado, Ana Paula. Deus abençoe você também. Hilda Lemos, ficou maravilhoso. Obrigado, beijos. Lourdes Barbosa, um super live, amei. Fátima Terezinha, Jaque Veríssimo, obrigado. Ana Lúcia Cunha, ficou lindo, obrigado. Rosileia, Lourdes Barbosa, família, por esse momento tão especial. Deus abençoe. Obrigado, Lourdes. Cláudia Mota, Lourdes Barbosa de novo. Lenice Avelino, família. Marilac Ferro, boa noite, Marilac. Deus abençoe você. Maria Pereira Silva. Roseleia, um Feliz Natal para você também. Elis Cleia, boa noite. Deus abençoe. Lourdes Barbosa de novo, saúde e paz. Silvia Delfiol, oi Silvia, boa noite, Deus abençoe você, viu? Um beijo no seu coração. E por aí vai, né, gente? Todo mundo comentando aqui. Luzilete Santos, boa noite. Beth Fermon, boa noite. Então, família, finalizando aqui a nossa aula de hoje. Que Deus abençoe a todos. Luiz Carlos manda boa noite também. Boa noite, pessoal. Até a próxima live, se Deus quiser. Tamo juntos. Fiquem todos com Deus. Provavelmente segunda-feira que vem teremos live novamente. Obrigado vocês por tudo. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Tchauzinho, pessoal. Até mais.